Salve, salve, família do Boteco! Como é que vocês estão? Muito boa tarde, bom dia, boa madrugada, boa noite, boa qualquer coisa, mas não sei que hora nem lugar você está acompanhando esse podcast aqui. Mas sei que se você está sintonizado com a gente aí hoje, com certeza você é fã de Psytrance, mais ainda, você é fã desse cara, dessa lenda que a gente vai bater esse papo hoje. O único cara que consegue fazer você se sentir uma panela de pastel sendo frito, tá ligado? Eu pelo menos me sinto assim. O Roger se sente nos lugares mais estranhos ainda, que ele vai comentar daqui a pouco. Mas enfim, sem mais delongas, eu sei que vocês estão aqui para escutar as histórias desse cara, que é uma lenda do cenário nacional do Psytrance, o cara aí que manda um som sem igual, sem comparação no mundo, que é o nosso querido Diogo, conhecido aí principalmente pelo projeto Halloween. Ele tem outros projetos também que a gente vai entrar mais em detalhes daqui a pouco. Mas eu queria dar a palavra para ti, Diogo. Como é que você tá? Bora para esse papo, mano. Tô ansiosaço para bater esse papo contigo. Bora, bora! Satisfação total, galera. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Tô felizão também de estar aí, trocando uma ideia massa, compartilhando umas ideias aí com vocês. Satisfação mesmo. Tamo juntasso, cara. Obrigado mesmo. Bora pra cima, mano. A gente tava até conversando aqui em off, né, mano? Que quando a gente criou o Boteco há muito tempo atrás, no ano passado, lembro que foi o próprio Roger que comentou isso, porque o Roger é um fanzaço do som do Halloween, né, cara? Ele falou, mano, eu quero muito conversar com ele um dia, e finalmente esse dia chegou, né, cara? Então, já até dando a palavra pra ti, Roger. Como é que você tá no dia de hoje, mano? Certeza que tá ansiosaço pra esse papo, mano. Conta aí pra nós. Mano, primeiramente, tô honrado, muito feliz, tá ligado? De estar batendo esse papo com um artista que, pô, eu admiro pra caralho, curto muito o som e, pô, me sinto realizado, né, mano? Porque ele começou, eu falei, porra, temos que chamar o Heloísio, o Diogo, pra trocar uma ideia, porque o som do cara é foda e todo mundo que a gente trocou ideia falou, pô, vocês têm que chamar ele, é muito gente boa, caralho. Então, hoje é um dia, mano, que eu me encontro realizado nesse podcast. Irado, irado. Satisfação é minha, mano. Fico felizaço de saber isso, de ouvir isso de vocês. Parabéns pelo trabalho de vocês também, muito legal, tá ligado? Valorizo muito mesmo. Tô realizado de estar aqui também. Pô, valeu Vamos que vamos. demais. Não, irmão. E para fechar aqui nosso trio de casts pro dia de hoje, para esse podcast especial, que eu não mencionei, mas é um podcast especial de Dia das Bruxas, de Halloween, podemos dizer assim, e não tinha como a gente trazer um convidado melhor para falar desse tipo de assunto que o Diogão, né, velho? Mas e aí, Afonso, como é que foi? Halloween com Heloins. É, É Halloween com Heloísa, isso. até rima, até rima. Nada, nada. Mas e tu, Afonsinho, como é que você tá pro dia de hoje, irmão? Salve, salve, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. É, cara, porra, mano, eu tô num cansaço, meu parceiro. Ó, quem tá acompanhando a gente há mais tempo aí sabe que eu tô na saga aí de entregar o TCC. Vou apresentar daqui 2 semanas. Eu tô fudido de cansado. Mas assim, velho, eu tô naquela, né? Eu participei de todos os podcasts, né? Desde que eu vou deixar de participar, tá ligado? E, cara, eu queria aqui dar um salve aqui pra galera que já tá comparecendo aqui com a gente, ó, 16 pessoas aqui ó, ao vivo. Ó, um salve aqui pro Thiago, pro Eduardo Alexandre, salve Eduardo, pro Vinícius, pra quem mais aqui, ó, Janaína, o Otug, o Marcelo, grande Marcelo, meu parceiro, Essa Mirade, essa fera aí, hein? É isso grande aí, Marcelo. Raca. Raca, Lorena. Ó, tem até o Nós é Corinthians aqui, meu parceiro. O que que é isso? Então é isso, Aí velho. Hoje o chegou, papo mano. vai ser foda, velho. Hoje o papo Bem, vai ser né, eu tava trocando uma ideia antes, né? E com a galera, mó de boa. Aí na hora que foi começar, chegou minha mãe, minha cachorrinha já começou a latir, a arranhar os bagulhos, só para dar aquela emoção bem na hora do começo. Já deu Tá as ligado, pô. caras Ela aí vai no podcast. Qual comparecer é o nome da também. sua cachorrinha, Diogo? Judite. Judite. Ah, então era ela que estavam comentando aí no chat. Mostra a Judite. Judite, né, Roger? Mostrei, você viu ela aí agora? Sim, ó, ela descendo aí as escadas. Judite. Fica de boa, Judite. É, Judite. Mas então, Diogão, já dando início no nosso papo, mano, acho que não tem melhor forma da gente começar essa nossa conversa de hoje do que entendendo como que tu apareceu no Psytrance, mano. Como que você conheceu essa cultura, decidiu entrar nesse mundo? Como é que foi tua história com o Psytrance, mano? Pode crer. Cara, minha história com o Psytrance desde bem moleque, né? Tipo, eu sempre gostei de música, a minha vida sempre foi música, assim, que nem hoje. Amava música, escutava o dia inteiro quando era molequinho, Beatles,
Raimundos, Mamonas, até a gente estava falando metal. Eu curtia muito Metallica, Sepultura, quando era bem molequinho, já arranhava na bateria, assim, já pensava em música, assim, bastante, tá ligado? E aí, um pouquinho o tempo passando, assim, uns 12, 13 anos, eu comecei a tocar numas bandinhas, fui formando umas bandinhas, comecei a tocar numas gigas, bateria, e a música sempre foi ali a parada, mano, da minha vida. E nessa, o meu irmão era muito precoce, né? O Golompe, vocês sabem que o Golompe é meu irmão, né? Pedro. Sim, sim. Então, meu irmão mais velho, Pedro Golompão, ele era muito precoce. Tipo, ele com uns 13 anos, ele já ia nas festas, tá ligado? Ele já ia nos festivais. Ele conhecia uns caras mais velhos, uns brother dele mais velho, que levava ele numas festas brabas, assim. E aí eu absorvia muito, né? Meu irmão chegava das festas, chegava das baladas, e eu via uma energia louca nele, eu via que ele tava curtindo. Ele, muitas vezes ele chegava da Clapo, que é a primeira balada de Psy que teve no Brasil, primeiro clube, né? E aí eu sentia muito isso. Mas, né, ainda curtia mais o rock and roll. Em que cidade vocês moravam? A gente sempre morou em São Paulo. A gente morou um tempo em Floripa também, Florianópolis, que foi até um lugar que conectou bastante no Psy, lá quando a gente estava passando o período lá em Floripa. É, mas é isso, meu irmão, ele curtia muito, tinha umas conexões muito massa, eu sentia muito e ouvia muito em casa. Meu irmão ouvia em casa, a gente ia para a escola muitas vezes ouvindo Psy. E só um minutinho. Desculpa, calma, aí, vontade. Galera. A Judite deve ter feito uma bagunça lá. Judite. Não foi tudo isso aí, sabe, sabedoria. Daí tá participando. Salve. Ela é goiana, mano. Eu trouxe ela da roça lá, bichinha terrível. Mas então, né? Tipo. Meu irmão, ele me inspirou muito, né? Eu era mais moleque, meu irmão já era da rave. Eu fui sentindo. Quando a gente foi morar em Floripa, que eu realmente ouvi a parada e falei, nossa, esse bagulho me desperta uma parada diferente, assim. Comecei a sentir uma coisa que eu não sentia antes com o rock and roll. Umas épocas tendo umas experiências mais místicas, né? Comecei a expandir a consciência e tal. E aquilo me fazia bem, cara, me fazia bem. E aí eu até ia nas festas, umas festas ou outra, mas o meu som ainda era o rock and roll. Mas quando eu fui no meu primeiro festival mesmo, assim, que eu curti o festival, eu falei, nossa, é isso, eu gosto muito disso. Eu já quis estudar, entendeu? Eu já voltei e fui fazer um curso de Cubase. Então, tipo assim, eu gostava de Psy, eu via de vez em quando, mas era mais uma coisa para curtir na rave, era mais uma coisa do meu irmão. E aí, assim que eu falei, nossa, eu gosto muito desse som, eu já decidi estudar e comecei já a aprender o Cubase. Foi meio que assim. E, Diogo, quando você começou a estudar, seu irmão já estava nesse mundo da produção também ou ele entrou depois de você? Não, então, meu irmão ele começou a produzir depois. Meu irmão ele era DJ muito tempo, né? Ele toca faz bastante tempo. Meu irmão começou a tocar DJ, tipo, 2000, assim, 2001, ele já tocava. Caralho, dinossaurão, aí, já, então. 20 anos de entrada aí de DJ é coisa, hein, mano? Meu Deus. E aí ele começou a tocar no Chill Out e tal, mas ele era o cara da pista bravo, né? E ele me inspirou muito, ele me dava muita vibe, porque eu tinha banda e tal, e ele me botava muita pilha, mano, faz o som e tal, continua. E eu fui continuando. E aí eu acho que quando começou a dar certo, quando começou o meu som melhorar, começou a ficar decente, ele falou, ah, mano, eu vou fazer isso aí também. Porque ele também tinha tudo na cabeça, né? Ele tinha, né, esse talento, essa visão. Aí ele começou a fazer um chill-out devagarzinho com o Chico do Killer Buds, o Chicão, né? Eles começaram, caraca, a fazer um chill-out. Eles tinham um projeto que chamava Bosque Jazz, no começo, só... meu irmão e o Chico. Bosque aí Jazz, gostei do nome. Sim. Bosque Jazz, da hora, né? E aí meu irmão começou a produzir com o Chico. E aí, acho que 2011, 2010, por aí, ele começou full power, assim. Eu comecei a produzir em 2005. Meu irmão começou em 2009, por aí. Mas hein, Diogo? Você falou que antes era do rock and roll, metal, então a gente até tava tocando essa ideia, depois foi pro Psy, uma energia totalmente diferente. Eu sinto isso muito também, porque, tipo, você vai pro metal, pro rock é uma coisa, dependendo da vertente que você for, né?
Uma coisa que te acalma, uma coisa que te deixa meio puto, o metal é full puto o tempo todo, né? Vai bater cabeça, enquanto a pista é uma parada, eu sinto que é mais imersivo, de certa forma, tá ligado? Acho que, tipo, você sentiu isso também? Que, tipo, quando você realmente foi pro Psy, ele te engoliu? Sim, eu senti isso totalmente, mano, totalmente. Era um som que me completava total, assim, eu me sentia totalmente em casa, né? Sentia que era uma parada mística, e é isso, né? É tão profundo, né, o Psytrance, a psicodelia, né, que é vários anos você segue nessa conexão e você está sempre aprendendo, descobrindo novas sensações, né, novas visões. Então, nesse novo começo, né, começa abrindo uma porta, assim, sagrada, sim, assim, mano. Nossa... Então, né? Isso é existe muito... mesmo, né? Nossa, existe tipo, mesmo. Eu não sei a diferença da cena de hoje para as primeiras raves que eu fui, assim, exatamente. Se a galera nova tem essa mesma sensação quando eles começam, ou se é uma sensação de quando você está começando. Porque era uma coisa maravilhosa, assim, era uma vibe muito louca que eu sentia nas primeiras festas. As primeiras festas, assim, foi... Nossa, era uma vibe que eu lembro, assim... Que era amor puro, né? Já fui conectado, assim, 100%. Um sentimento muito sincero, né, cara? Tipo, você fala, mano, isso aí é meu, mano. O que é muito louco também, tipo assim, eu, o Afonso, assim, o Thales também, creio eu, a gente é meio cético, meio atento, mas quando, se eu fosse falar que se eu tivesse uma religião, né, seria psicodelia, cara. Eu acho que a psicodelia, ela te abraça de uma forma que ela... Tipo, porque eu acredito que quando você tá no meio psicodélico ali, imerso, é um encontro de você com você mesmo, tá ligado? Acho que tá ali a festa, tá todo aquele ambiente, tá todo mundo curtindo em paz, tá ligado? Uma harmonia tão grande que, tipo, você se conecta com você mesmo ali através da dança, da música, do ritmo. E, mano, vira um bagulho que ele é... Eu acredito, não sei quem escuta a gente, acredita que é muito maior do que a gente mesmo, às vezes. Sim. Não sei se você sente essa mesma sensação. É tipo uma... A gente tá aparecendo no podcast também. É um estudo antropológico, né, mano? A gente tá conectado com a parada. E sempre... Putz, mano, me desculpem, mano. Ela quer contar as experiências dela com o Psy também. Ela vê todo o meu processo criativo, ela quer falar, esse cara é bom. Daqui a pouco ela relaxa. Ela fala, meu pai toca demais, pô. Mano, é uma parada que eu sempre lembro, assim, essa é a questão do todo, né? O todo, né? O somos um, né? A psicodelia, né? Muito fala assim, somos um, né? E até onde que vai se somos um, né? Eu também acredito no que nem que você falou, cara. A psicodelia é a nossa religião, né? É onde a gente se encontra ali, a gente aprende muita coisa da vida naquele microcosmo, né? Naquelas situações, naquela energia, na música. A gente vai tendo insights, né? Vai conectando, conecta com essa coisa superior, né? Que está dentro de cada um. Para mim, eu sempre vi isso, essa parada do todo. Eu sempre chega para mim essa coisa do todo, né? Que está tudo conectado, né? E assim, aí você vai aprendendo sobre isso, né? Como que é essa, né? Essa interconexão, né? Você pode chamar de Deus, de universo, né? Consciência suprema. Mas, cara, é muito louco, é uma bênção, né? O Psy é realmente uma bênção. Proporciona, assim, acessos inimagináveis para todo tipo de pessoa, né? Mano, e a relação do Psytrance com a sua crença atual, né? Digamos, a sua... individual, desenvolvimento espiritual, digamos assim, você tem uma história, porque você já estava até entrando nesse mérito, né, com esses comentários que você fez agora há pouco, como é que foi esse processo para você? Pode crer. Mano, eu sempre fui, assim, um pouco místico, desde moleque, assim, eu sempre gostei, assim, eu fui meio aéreo desde moleque, eu sempre tive várias viagens, viajava quando era moleque, por isso que eu me sintonizei muito, assim, com o Psy. Quando eu era mais novo, eu tinha minha sensibilidade e tal, mas é isso, o Psytrance, ele realmente foi me mostrando, assim, eu fui me identificando muito, né?
No começo você percebe que é uma cena que tem a ver com aliens, né? Aliens, outra dimensão. Se nossa, eu gosto, alienígenas e tal. E tem até a ver um pouco com o seu ego no começo, né? Mas aí você vai realmente vai conectando, né, na parada. E você vai entendendo, assimilando, né? Assim, o que que é essa psicodelia, né? Aonde que estão os aliens, né? Dentro, né, dessa parada e tudo mais, assim. Então é um percurso, né, que a gente vai percorrendo e vai sintonizando, né, com uma coisa. E a gente tem sempre a oportunidade de aprender de novo e, né, porque tem vários triggers também, né? É muito louco, assim, é uma tecnologia, né? Eu acho, assim, né, a rave parece que é uma tecnologia muito louca de evolução, assim, né? Cada um tem a sua matriz, mas ela trabalha ali para cada um, né? Trabalha, tá trabalhando a evolução, assim, para cada Isso um. que você Eu já falou da senti. tecnologia, pô, é que Oi? o que você falou da tecnologia eu acho interessante, velho, porque, tipo assim, né, nas raves, até em festivais mesmo, na música eletrônica em si, mas especificamente do Psytrance, cara, a gente tem o mais elevado nível tecnológico, né, que são as próprias músicas em si. E elas misturadas com o máximo do primitivo também, que é o que a Que é psicodelia e o a conexão Psytrance traz tribal, como né, cara? proposta. É, mano, eu acho isso muito louco, velho. Sabe, esse choque de ideias, mano. Você tem, tipo, tecnológico e você tem o tribal ao mesmo tempo, mano. Isso eu fico fascinado, velho, quando eu vou na rave, velho. Pode crer, pode crer. No caso, eu falo tecnologia, no caso, eu digo uma tecnologia superior, entendeu? Só, bato fé. Uma tecnologia agindo, né, como se fosse um programa ali, né? Quase que De uma algo ferramenta, superior. né? Uma Uma ferramenta ferramenta de para evolução. atingir essas coisas. Eu digo uma ferramenta da outra dimensão para Cara, trabalhar aqui, assim, né? Como se fosse um evento mesmo, né? As coisas acontecem, mas está conectado com coisas do além, né? isso me remete muito ao papo que a gente teve com a Lu, inclusive abraço Lu, da Papos Psicodélicos, que ela falou que a experiência dela numa rave foi que, tipo, seres pleiadianos se comunicavam com ela, tá ligado? E, tipo, ela foi trocar ideia com outros DJs e tal, e ela disse que esses DJs também falavam, pô, realmente, eu tento transmitir essa mensagem dos pleiadianos através do meu som. Tipo, deu um pouco a ver com isso também, né? Claro, com Tipo, eu certeza. tive uma pira de que eu via a rave, eu via a festa, eu via tudo como um organismo vivo, cara. Eu vejo tudo ali como um organismo vivo e cada um trabalha. Não sei se foi viagem minha, mas cada organismo, cada um ali que tá curtindo, que tá emanando a sua boa energia, que tá ligado, ali se entregando pra psicodelia, faz todo aquele organismo respirar, viver, bater, pulsar, tá ligado? Eu senti Exatamente. muito isso no Psy, cara. É muito louco, né? Eu acho isso muito louco também, mano. Isso é uma beleza, né? Isso é uma beleza, como toma forma, né? Como toma a vida, né? Né? Tudo, né? Um fractalzão, né? As paradas vão se. Várias partes pequenininhas, várias pessoas tendo experiências extremamente profundas, talvez sim, talvez não, mas muitas vezes existe essa possibilidade de elas estarem tendo essas experiências, e que são experiências totalmente individuais, mas que juntando no contexto todo a gente pode enxergar dessa forma. Acho isso uma interpretação muito bonita de se ter, cara, de verdade. E tipo assim, o que acontece, por exemplo, muitas vezes alguém te fala uma coisa, nem você, a sua consciência que entende, né? A gente identifica através da nossa consciência ali as experiências. Tipo, muitas vezes nem é o que a pessoa tá te falando, tal, mas você tá ali tendo uma viagem. Cada um tá tendo uma viagem, né, ali, mas no final tem esse organismo, né? Isso é muito louco. Cada um desfruta de um jeito, né? E Diogo, E aí, pode falar, pode falar. não, já puxando um pouco desse assunto, cara, eu queria te perguntar se você teve algum desses estalos, desses insights, né, que a gente estava conversando, que mudaram alguma coisa no decorrer da sua história, da sua carreira com seu projeto principal, né, o Hello Wins, até mesmo o nome, né, eu já conversei com um amigo meu, inclusive um abraço para ele, que é o Luiz, tem um projeto também, fanzaço teu também, e ele que me contou o Mas significado do seu nome. Hoje eu não vou lembrar. Mas você pode me corrigir se eu estiver errado, mas ele tem raízes ali em coisas do esoterismo e tudo mais, né? Como que foi isso tudo para o decorrer da sua carreira, do seu projeto? ah, mano, é que nem um filme, né? Sei lá. Você vai devagarinho, você vai dia após dia, né? Você gosta da parada,
você tem amor. Por exemplo, eu sempre gostei muito de música, né? Eu sempre, música é a minha vida, eu gosto de passar meu tempo com a música. Então, eu me identifiquei muito com essa música e fui vivenciando ela no dia a dia. E aí, né, com dia após dia, a gente vai tendo esses insights, essas questões, vai conectando umas coisas. E isso tem um valor, assim, na consciência incrível. Eu tive várias experiências, vários momentos, assim, que com certeza mudaram, assim, experiências que foram muito impactantes, assim, que fizeram bastante diferença na minha vida, com certeza, assim, com certeza. Eu tô na cena já faz um tempo, que eu vou em festa, né? É um processo, né? Mas se você for analisar, assim, são várias experiências que com certeza fazem muita diferença na vida. Assim, uma coisa que eu queria te perguntar também, Diogão. O Eric, só para fechar a parte que a gente estava falando, né? O Eric até complementou a questão que a gente estava falando. Da origem do teu nome. O cachorro do Eric está perguntando aqui. Então, o nome é assim. Foi inspirado pela palavra Elohim, né, que vem do hebraico, né, que tem a ver, tipo, significa, tipo, Deus no plural, deuses, né, é uma palavra muito antiga, só que ela tem várias conotações, né, na Bíblia, tem vários outros livros esotéricos antigos, No começo, o projeto era eu e o Tomás, né? O Tots, que é um brotherzaço meu, a gente começou o projeto junto, hoje ele mora em Barcelona. E a gente morava junto nessa época, estava fazendo Forest, estava criando o projeto, a gente queria criar o nosso projeto. E aí a gente começou a pensar no nome, a gente estava pensando no nome, pensando, e não conseguia achar o nome. A gente ficou uns 3 meses tentando achar o nome e não conseguia, tá ligado? Era estranho, assim. A gente falou, mano, vamos deixar fluir, vamos deixar o universo jogar um nome. Vamos ficar atento às conexões, às coisas que aparecem, e quando a gente achar alguma coisa vai aparecer. E aí começou a vir a palavra Elohim. A gente viu em vários lugares, apareceu tanto para mim quanto para o Tomás essa palavra Elohim, né? E a gente achou bem louco, a gente pesquisou, apareceu várias conotações, como criaturas da mente de Deus. Ou seres que participaram da criação da Terra, do universo. Deixa eu chamar massa, oh, massa esse nome. Mas vamos mudar. A gente pegou, botou Elohims. Aí ficou meio estranho, Elohims. Aí com E, com normal, com H e S. Aí a gente, não, vamos deixar essa palavra só como inspiração. Aí, sei lá, assim, numa viagem, troquei o W pelo H. E botei o Z no final. Aí eu achei que suou bem. Foi até meio assim, tipo, na hora eu achei estranho. Na hora que eu cheguei nesse nome, assim, eu lembro que eu achei bem estranho, mas eu falei, mano, eu acho que é esse aí. E aí eu comecei a botar no, na, nas tracks, eu comecei a ler e comecei a achar que tinha sentido, tá ligado? Comecei que tinha, É, assim, achei que tinha sentido. E aí hoje eu acho que tem mais sentido ainda, assim. Eu acho que ele tem uma. Escreve bem, eu acho que tem uma. Tem uma energia ali que é legal, que funciona assim pro projeto. Acho que a acabei dando viagem é um. que, sabendo essa explicação, pensando aqui, parece que, tipo, os deuses da criação, né, os Elohim, criam as suas tracks de certa forma, né, se comunicam através dela. Ah, eu acho que talvez eles estão em tudo, né? Eles ajudam, eles estão em tudo, né? Em todos os átomos, né? Todo fio de realidade, eles estão lá, né? É tudo a mesma coisa. Então, quando a gente pede, né? Ou a gente fica atento, aí acaba manifestando essas coisas, né? E era uma coisa que eu estava ali na busca bastante e tal. E na hora não entendia muito, hoje faz mais sentido para mim, assim. Mas eu gosto de saber que é um nome. Para mim, ele é um nome que foi inspirado nessa raiz, assim. Mas eu gosto de lembrar que é um nome específico, assim, sabe? É massa que Caraca, tem um mano. Pode sentido e ser um o nome de uma significado bem pessoa, profundo. sabe? Pode ser o um nome, assim, de uma pessoa, de um lugar, sei lá. Velho, eu tava Montes tendo. Elohim, olha só. Realmente parece que Montes. combina com o nome. Tem um lugar na Califa que chama Elohim Lake. Elohim Lake. E o Elohim Resort.
Tinha que fazer uns clipes por lá, as paradas assim. É, não, mano. Fazer uma livezinha lá, né, mano? Da hora. Hein, Diogo? Você falou que vai muito tempo em festa, tá? Hoje em dia, tipo, a gente já conversou com muitos DJs e tal. E sempre que a gente pergunta, ah, você vai em festa ainda? Você ainda escuta muito Psy? Alguns dizem, ah, eu escuto bastante ainda. Normalmente agrada mais o noturno, que escuta mais. Eu não quero botar uma parede aqui, família. Não vou botar uma parede. Mas, tipo, normalmente a galera que é mais noturno escuta mais e quem mais junto escuta de menos, assim, frequenta menos festas hoje em dia por causa do trabalho, e, claro, rotina corrida e tudo mais. Né? De ambos os lados, a rotina é bem corrida. Você ainda, tipo, tira um tempo, assim, da sua agenda para, pô, quero ir num festival, cara. Quero dar uma extravasada, quero dar uma curtida, relembrar as raízes, tá ligado? Você ainda Ah, faz puta. isso? Mano, assim, de pegar e ir num festival, ficar um festival inteiro, assim, sem ir tocar, eu não lembro a última vez, mas porque a agenda tava tão corrida nos últimos anos, tá ligado? Mas eu sempre me esforcei o máximo para conseguir entender e ter discernimento de qual momento que eu vou poder curtir, tá ligado? Tipo assim, de ver os festivais e falar, ah, vou descansar aqui, mas esse dia o bicho vai pegar. Aqui eu vou para a pista. Eu gosto, eu acho que tem isso, né? Você tem que manter a paixão, né? A parada é amor, né? Paixão, né? É isso que faz a parada seguir, né? É amor mesmo. Então a gente tem que botar o pé no chão mesmo, descalço, ir na pista, fechar o olho, ouvir o som que você gosta. Enquanto tiver isso, tem gasolina, né? Sentir o Quando momento, né? passa isso, é complicado. Mas isso tem muito a ver com a nossa cabeça também, de saber ter os ciclos, né? Eu, pessoalmente, fiquei uns 15 anos ouvindo Psy todo dia, eu, sem, aí em casa, assim, eu era muito viciado. Caralho. Eu, assim, eu ouvi muito mesmo, eu curtia, eu ouvi de todos os tipos, desde prog, mano, Ace Ventura, até aceleradão, 200 BPM, eu sempre Só curtia mesmo, assim, eu ouvia mesmo, eu estudava, eu ouvia muito. Aí chegou uma hora, na pandemia, no começo do ano passado, que eu cansei, assim. E eu até pensava, mano, eu não canso de ouvir Psy, eu não canso. Eu gosto, eu gosto, eu gosto. Ano passado chegou um momento que eu falei, nossa, peraí. Agora vou aproveitar um pouquinho, vou ficar um tempo sem ouvir tanto. E aí eu voltei um pouco para minha raiz antes de começar a fazer som. Eu comecei a ouvir muito o que eu ouvia antes, tá ligado? Os metal, tinha new metal, até os emo louco, gritaria, hardcore. Muito NoFX, tá ligado? Eu curtia muito NoFX, Pennywise, Blink 182, Travis Barker na Ah, muito bom. batera. Curtia pra caralho. E aí isso me fez também reviver, me fez assim, me deu um gás para eu agora tá me sentindo inspirado de novo, tá sentindo poder sentir depois inspiração para conseguir seguir, para manter a cabeça boa durante a pandemia. Agora volta os eventos. Não tem nada que inspira mais também do que uma boa pista quando a gente toca, tá ligado? Então a gente vai tocar, a pista tá massa, o seu som tá massa, você tá feliz. Nossa, inspira demais, mano. Inspira demais. Você volta inspiradaço assim pro estúdio, tá ligado? Inclusive, Caraca, a sua volta para as pistas foi junto com a minha volta também, juntamente com o Afonso, para as pistas também. Acho que a Ritual Sonoro aqui em Brasília foi a primeira foi, festa né? na pandemia que você tocou, né? Foi, mano, foi. Ritual sonoro, Massa. pistão tá virado, bonito pra caramba. Tava massa, É. mano. Eu gostei muito. Foi bom demais. Deu pra lavar a alma ali. Ah, eu e o Afonso a gente estava derretendo lá embaixo, mano. Foi bom Mano, demais. aquela pista foi muito boa, Caraca. pô. Tipo, velho, Tem a 2 anos que eu não gente. vou em festa. Que Mano, triste. aquela pista, pô, tipo, a gente tava no outro palco, tá ligado? Dando uma descansada, tá? A gente chegou, tipo, no evento, a gente já foi porque eram três palcos, né? Era tipo o main floor, um chill out lá que eu nem vi tocando e o palco de noturno. A gente chegou lá, já ficamos direto no noturno. A gente ficou o quê? Umas 2, 3 horas no noturno, Thales? Acho que Mano, foi. eu sei que eu fiquei a maior parte do tempo do noturno. A madrugada inteira eu fui pro outro palco, já era de dia, já era o set do Burning Noise. É, mano, aí tipo assim, a gente foi lá, a gente ficou um pouquinho só no outro palco, porque tipo, foi um amigo nosso que, o Belisário, né? Um amigo nosso que nunca tinha ido pra uma rave, foi a primeira rave dele. Aí a gente falou, ó, esse aqui é o palco de noturno, a gente vai ficar um pouquinho aqui, mas a gente vai te levar no outro pra você conhecer. A gente ficou lá um pouquinho lá com ele,
E aí, tipo assim... Qual ele se identifica mais ali. É, sim. Pra gente e eu te falar, ele curtiu demais. Principalmente o teu som. Ele ficou o tempo inteiro lá com a gente. Do ladinho, curtindo com a gente. Foi. E ele falou que gostou esse mais. Esse brother, ele escuta o quê, assim? O que ele gosta de escutar? Ele gosta de escutar muito rap. Mas foi a primeira rave dele. Ele falou que gostou mais do palco de noturno, da madrugada, do que do dia. Então, ele foi um pouco diferente do padrão, assim. Não, e também, mano, a intervenção no palco de noturno foi insana, mano. Foi, tipo, foi e foi bem na hora do teu set, velho. Tipo, foi na hora mesmo, lá... mano. Pirei. Os caras mandaram bem ali. Tava, tipo assim, tava lá moendo a galera, lá naquele bassline gosmentão, tá ligado? Aí, tipo assim, veio a galera lá da High, a High Frequency, que é uma rave daqui. É da visual, né? É, uhum. Sim. Aí o Paulo, ele é um... Ele é da Krill. Galera da Visual Sensation? Isso, sim. Pode crer. Aí o Paulo, ele é da Krill, da High Frequency, ele também faz intervenção, tá ligado? Aí, tipo, mano, só abriu lá no meio, tá ligado? Ah, tô ligado, mano, tô ligado, conheço, eu lembrei agora. Ele é brabo. Brabíssimo, bem louco, mano. Mesmo. Mano, aquela depois que eu vi que era ele, só depois de um tempo eu falei, mano, o brother ali. Só, o que aconteceu? Me fala que eu não tava lá. Mano, foi uma intervenção com fogo muito do caralho, Roger. Eu só ficava pensando, mano... É porque eu sou meio cagão, assim, eu falei, caralho, mano, esse der merda, porque os caras fazem uns bagulhos muito inacreditáveis, os caras são muito bons, mas eu acho muito foda, velho, os caras, eles mandaram ver realmente, combinou muito com o set do Eloense. A gente até gravou uns vídeos, depois a gente vai subir lá no Boteco, porque realmente foi qualidade. Pô, irado. Edu mandou uma pergunta muito boa, cara. Diogo. Será, ele tá perguntando aqui, o Eduardo, será que o Eloís tem vontade de pegar um front do Eloís? Mano, graças ao bom Deus, eu tive a chance de pegar um front meu, duas vezes, no Freaks of Nature. Freaks of Nature é um festival, né? Freaks of Nature é um festival na Alemanha, que, mano, esses caras mudaram muito... Fizeram muita diferença na minha vida, porque eles foram o primeiro festival a me buscar para a Europa, me levar para a Europa 100%, sim, me pagar tudo. E aí eu fui buscado para tocar no Freaks of Nature, primeira vez, como Dysfunction, né, que é o meu projeto antigo. E eu falei para o cara, mano, eu tenho um projeto que chama Eloise, ele ouviu e falou, mano, pode tocar. E aí eu toquei lá e a galera curtiu, tá ligado? Então esse ano foi 2014. Aí, todos 2014 até 2019, não, 2018, que foi o último ano, eu toquei em todos. E foi muito aprendizado, muito, curti demais. 14, 15, 16. Aí, os dois últimos anos, 17 e 18, eles fizeram Sound System. O palco era no meio da pista e lá na frente tinha os Function One. Afinadíssimo. O mestre do Function One ia lá e... Então, mano, eu cheguei nesse festival, juro por Deus, eu vi os caras tocando no meio da pista, falei, fudeu, é agora, é hora da verdade, mano, tô aqui, agora eu vou ouvir meu som, vou ver a real, mano, que eu colava do lado, tipo assim, o cara tava tocando aqui, ó, e eu meio que conseguia vir bem pertinho da onde o DJ tava, assim, e eu ouvia, aí o som bateu redondo, pá, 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 e eu via que o cara tava felizão, falei, mano, fudeu, vou ouvir meu som, vou ouvir que é uma merda. Fiquei meio apreensivo, mano. Na hora que eu fui tocar, que eu botei a primeira, eu fiquei felizaço. Eu gostei do resultado. E aí, manjar pra começar. Peguei a manjar. Mais gorda. Só. Essa música é massa, velho. Essa é massa. Aí eu ouvi, eu falei, caramba, mano. Chegou macio e tal. Aí eu, pô, toquei felizaço ali, ouvindo as músicas. Primeira vez que eu toquei. Aí o outro ano também. É animal tocar ouvindo o seu som. Eu vi que tem uma série de fatores ali. Não é tão fácil. Tem um monte de fatores que fazem a diferença, mas os caras souberam fazer bem, velho. A pista, o DJ no meio da pista e as caixas na frente, né? Tá, cara, eu fiquei curioso, como é que é isso? Tipo, é meio que um círculo? O DJ ficar central e várias caixas rodeando a pista? Bota lá, bota no YouTube, Freaks of Nature 2018. Hoje eu ouvi falar desses eventos. 2018, aí vocês vão conseguir ver, tá ligado? Tem... É o DJ fica no meio, a pista é um quadrado aqui, o DJ fica bem no meio... Só que a cabine do DJ, ela é meio aberta, assim, tá ligado? Ela é meio aberta. Ela não é... O som, ele passa por ele, entendeu? Não é que tem uma parede no meio do, da pista. Eu tô tentando pegar aqui um vídeo pra aí, mostrar. Aí, ó, bota aí, a Yara Live. Pode botar esse aí.
Mano, não sei se foi nesse festival que eu vi que eles fizeram um palco com galhos, parecendo um pulo. Nossa, olha que palco doido, vocês estão conseguindo ver? Nossa senhora, mano. Que da hora, mano. Olha lá, a Yara tocando. Só a galera ao redor, que da hora, mano. Então eu colava ali onde tá esse brother ali, ó, ficava ali. Nossa, falei, fodeu, mano. Agora que caraca, que proposta caraca, diferente, velho. Sim, que da hora, velho. Eles fizeram isso, mano. Fica tipo numa ilha, né? É, tipo uma ilha. E é aberto, entendeu? Então o cara pode estar atrás de você, atrás do DJ, mas o som tá vindo, entendeu? Tem que ter isso, assim. É um palco meio aberto. Só. Aí o som flui. A galera fica atrás, tá vendo, lá na frente, entendeu? Vou botar na minha lista de festivais pra mim, cara. Sim. Infelizmente acabou, cara. 2018 foi o último ano que eles fizeram. Que tristeza, mano. Né? Mas, sabe, eu acho que eles fizeram isso aí porque 2016, se eu não me engano, tocou um cara lá que chama Asphalt Junks. É um francês que ele toca com os modular, assim, gigante. E ele pede para tocar assim, ele só toca assim, entendeu? Ele monta o esquema dele, toca de frente para as caixas. Aí ele tocou esse cara na pista de techno, lá no Freaks of Nature. E aí ele fez um set de várias horas na pista de techno, a galera pirou. Acho que os caras falaram, mano, vamos fazer isso na pista no que vem. E aí foi legal. Então, eu tive a chance de ouvir meu som na pista, velho. Graças a Deus. E eu, era o meu sonho, velho. Eu sempre pensava, caraca, nunca vou conseguir ouvir meu som na pista, velho. Nunca vou saber como bate. E aí, ali deu pra ter um gostinho. Pô, mas esse rolê, pô, eu tava percebendo, velho, quando eu tava tendo mais contato com o Thales, ele tava me mostrando as tracks dele, pô. É, produtor, velho, tem muito síndrome do impostor, velho. Eu não sei por quê, velho. Os caras acham que é síndrome do impostor. É tipo assim, é o cara... O cara manda muito, só que ele acha que não é tudo aquilo, tá ligado? Sim, ele se subjulgar, tá ligado? Perfeccionismo... manifestado de outra forma, sabe? Você se cobra muito e sempre acha que você tem que dar um passo a mais, entende? Não, sim, não aproveita o momento em que você está. Ah, né? É a parada do ego do artista, né, mano? É uma dualidade, né? Até encaixar ali, tem essas paradas mesmo. Você se cobra muito. Certo, você, né? Tem a ver com o ego do artista. O artista, ele vive para equilibrar essa parada mesmo, para se entender mesmo. Porque é isso, né? Por que que você vai se cobrar tanto, se martirizar? Por que que o cara escuta sempre o som dele assim, né? Mas é isso, é fato. A gente se cobra muito e demora. Se o cara não soltar, ele demora vários anos para soltar literalmente a primeira track. Porque o cara fica querendo, esperando o bagulho estar perfeito. E nunca vai estar perfeito, mano. Nunca vai estar o som do jeito que a gente quer, tá ligado? Anotou aí, Thales? Anotou aí, anotado aqui, ó. Pegar meu caderninho aqui. Eu quero que o Thales, ó, o Diogo, o Thales. Ele falou isso que eu vi foi o Rajahan, mano. O Rajahan falou, o mestre, mano, ele falou assim: a gente tá sempre três passos para trás do que a gente quer. Sim. E é isso que mantém, isso que mantém a gente na busca, tá ligado? Senão você vai falar: ah, meu som é fodão, meu som é fodão. Mano, até o Derango, com certeza, o Arjuna. O Kindzadza, mano, se você entrar dentro da cabeça do cara, você vai ver que o cara ele tá sempre querendo ficar, ele tá sempre se enxergando as imperfeições dele, tá ligado? Por isso, mano, acho que o cara que falar, meu som é fudidão, puta, a estagna, né? Eu falo pra você, meu som é fudidão, meu parceiro. Dá-lhe, moleque. Mas... Se quiser falar, pode falar. É uma faca de dois gumes, né, mano? Você se cobrar muito e também... Tipo, se cobrar tanto a ponto de não fazer nada, né? É uma faca de dois gumes. Tipo, você se cobrar para poder fazer uma coisa melhor, para dar um passo, querer dar um passo à frente, ou se cobrar tanto a ponto daquilo virar um fardo. É foda, cara. O equilíbrio é esse equilíbrio. É isso que eu disse do ego do artista. É se achar esse equilíbrio entre você tá... Qual que é a intenção de fazer um som, né? Por que que você faz aquele som? Qual que é a sua intenção? É de ser perfeito? De ser muito bom? Ser melhor que alguém? Ou de, né, de se transmitir, né, umas experiências, ou criar, né, ajudar no desenvolvimento da arte, sei lá. Então, tem esse labirinto, né, de você se entregar, de entender, né, a situação. Né? E Diogo, até entrando aí nesse... Você solta e curte. Quando você não tem esse apego, quando você não está querendo... Não é vaidade do ego, você solta e vai do jeito que dá, né? E você vai evoluindo. Nossa.
Você vai evoluindo, vai aprendendo, vai melhorando. Porque nunca vai estar do jeito que a gente quer. Diogo, você falou aí em relação à verdade do som, propósito do som. E qual é o propósito do seu som? Por que que você faz Psytrance? As palavras da minha boca, cara. Você ia falar isso, Roger? A gente tá sintonizado. Então, o propósito é tentar cumprir o que a gente veio fazer na Terra, né? Cumprir a nossa parte boa, é entender quem a gente mesmo é, no caso, quem eu mesmo sou. Eu entendi que o meu propósito na vida tem a ver com a música, a arte, e eu acredito que a arte ela faz parte do desenvolvimento da evolução humana, né? A arte ela vai ajudando a cocriar a evolução. Então, eu acredito que é isso, é estar conectado com o todo, é transcender o ego. Pode parecer clichê, mas é isso, né? Porque o ego é uma parcela inferior, é um núcleo que tem a ilusão de separatividade e tem o grande todo, que é a psicodelia. Então, a missão de fazer um som é conectar nessa fonte e conseguir manifestar coisas verdadeiras, né? Coisas divinas, e cocriar uma evolução, né? Tá no flow, né? No flow da evolução da vida, né? Fluir com a vida da forma positiva, transcendendo o ego, né? Trazer beleza, trazer positividade, bons momentos, aprender. Arte, a gente vai aprendendo isso, né? A nossa missão é aprender e desenvolver, né? A arte. É trabalhar com a arte mesmo, entender a arte e trabalhar com ela. O legal disso, velho, é que, muito tipo assim, lindo, que nem você, mano, falou... Eita, que é isso, bicho? Pode ir, explica a vontade. O que eu ia falar é que, tipo assim, o legal é que você teve bastante tempo de estrada e possibilidade de experimentar, né? Você teve o seu primeiro projeto, Dysfunction, e, tipo assim, foi passando o tempo, você foi adquirindo mais experiências, você foi adquirindo novos conhecimentos, né? Foi aumentando outras os BPMs. Outras coisas foram te agradando. E eu digo isso porque, por exemplo, né? Eu tava aqui lendo uma das perguntas aqui que o pessoal tava mandando no chat, e eu queria cair justamente nessa pergunta aqui que o Eric mandou, né? Ele falou assim, cara, como que surgiu essa parceria e que você entrou pro casting da Parvati Records? Porque, pô, né, você já tinha já o seu projeto inicial, você já, né, começou como... DJ, seu irmão foi te influenciando, você criou o Dysfunction, produziu, né? Tempos depois, com novas experiências, você fez o Eloise, e aí, com o Eloise, né? Pô, o Eloise é um som muito maduro, é um som que, poxa, é bem viajadão, você traz muitos elementos da floresta, que particularmente... Muito texturizado. É muito texturizado, eu particularmente sou muito fã. Valeu, obrigado. E aí... Com certeza, tipo, por causa dessas experiências, por causa do próprio mérito seu, dedicação, você conseguiu entrar no cast da Parvati, que, tipo, pô, é uma das labels, assim, mais famosas do Psytrance. Pra mim, a label mais icônica do Psytrance mundial é a Parvati. Sim. É minha label favorita. Eu já digo aqui de antemão que é minha label favorita. É isso. Mano, foi uma grande honra mesmo, era um grande sonho, viu? Vou falar pra vocês, era um sonho, eu era muito fã também da Parvati. Tipo, muito fã mesmo. Amava, velho. Nossa, eu era fã. 2010, no Freaks of Nature mesmo, teve o Parvati Stage, 2010. Meu irmão foi, tocou só todos os melhores. Era um sonho ver aqueles caras, Drone Bix. Nossa, Ocus Pocus, Mobali, Derango, a porra toda, mano. E eu em casa falando, porra, mano, meu irmão tava lá. Mas eu tava fazendo som. Tava fazendo som. Mano, tipo, o Dysfunction foi uma escola para mim. Eu passei vários anos produzindo, muitos anos ali no estúdio, fechadão, tá ligado? Perdendo rolê, né? Ficando antissocial, sem comer, tá ligado? Trancado, tá ligado? Tentando fazer som. E era a época do Dysfunction, assim. Eu penei muito essa época, tá ligado? Não tinha grana para nada. Morava com meus pais, não tinha grana para nada e ficava fazendo som. Aí essa época eu plantei muito. E aí quando começou o Eloise, eu já tinha trilhado, assim, plantado bastante com o Dysfunction, entendeu? E o meu irmão, como eu falei, meu irmão ele é muito conectado, ele tem uma conexão, assim, fora da curva, e ele já era amigo do Giuseppe, tá ligado? Ele era já amigão do Giuseppe, das pistas, e o Giuseppe já sabia que eu fazia o Forest, antes de ter o Eloise, ele já tinha ouvido
uns trechinhos meu assim de Forest assim. E aí o meu irmão falou: "Ó, o Diogo tá projeto novo aí, tal, tá, meu irmão, mano, tem que ouvir Giuseppe". Ele falou: "Manda aí para mim". E um dia meu irmão mandou o som pro Giuseppe. E ele falou: "Quero lançar". Nossa, começou, mano. Foi bem assim. E eu tive a chance também, foi bem isso. O pulo do gato foi que eu tinha acabado de entrar na Parvati. Eu fui fazer a primeira tour do Dysfunction na Europa. Então meio que conectou, assim. Era um artista da Parvati novo, vindo do Brasil, vindo fazer um turnê na Europa. Mas não é que eu já estava fazendo um super turnê do Eloise. Era o Dysfunction, que eu já tinha quase 10 anos, entendeu? Então já tinha. Dysfunction me levou lá depois de 10 anos. Eu tive a sorte de conectar essa parada do Eloin estar fresh, ter acabado de entrar na Parvati. Então isso impulsionou legal, assim. Que da hora, mano, essa história. O que é muito interessante também é que, falando de Parvati, de convites para labels e tudo, e falando do convite que você tenta, que você recebeu também da DM7, né, fazer parte do casting ali de bookers, né, que é hoje, o maior book do Brasil de artistas, né? E, tipo, ver um nome forte do Noturno, do Forest, principalmente, que é pessoalmente a minha vertente favorita, ali no meio daquilo tudo, né? Como é que você vê hoje a crescente do som noturno no Brasil, cara? Você me faz, já fez essas perguntas anteriormente para outros DJs, para outros produtores. Eu quero saber como você vê, porque antes era uma coisa meio. Ah, tipo, é muito estranho, é muito acelerado, é muita coisa para processar naquele É muito momento. Não, underground. é muito Mano, underground, hoje está virando uma coisa gigante e crescente, é a coisa mais. Eu fico muito feliz porque cada vez mais artistas que eu gosto estão tocando em festas gigantes, né? Mas tipo, festas pequenas. Como que você vê isso hoje no Brasil? a cena muitas vezes ela se divide, né? Eu não acho legal quando divide muito. Eu acho legal quando a parada é uma coisa só, né? Então, não há, tipo assim, ah, eu sou do Dark, eu só escuto Dark. E aí, não, eu acho isso meio. Acho legal a galera que vai para curtir um festival de cultura, de conectar com a natureza, encontrar com a galera, e a pessoa se identifica mais com o som da noite ou com o som da manhã, mas tá aberto, entendeu? Então, eu acho muito legal a cena tá assim, tipo. A galera vai, escuta o som da manhã, escuta o som da tarde, escuta o som da noite. Tem um som para cada horário, tem um som para cada tipo de brisa, né? Cada hora tem uma brisa, tem, né? Uma trip, uma viagem. Então, antes era considerado mais estranho, né? O som dark, o som mais noturno era considerado uma coisa mais fechada para aquele tipo de pessoa, para os bruxão. E eu acho que está transcendendo isso. Eu acho que está. Todo mundo consegue conectar num som psicodélico noturno e pode ter a oportunidade de viajar, sabe? Tem hora para isso. Pode ser que tenha festas que tenham um conceito só de música pesada, música mais pesada, outras que só música mais leve. Mas eu acho do caralho quando tá tudo misturado, cada hora tem sua, ó, cada momento tem seu tipo de Isso eu acho som. melhor quando é assim também. Acho muito massa, assim. Eu acho massa Tem para demais. todos os gostos, né? É, então assim, eu acho que a galera tá ouvindo o Tristan, as Trix de dia, e ela tá esperando o Mubali, o Kinzaza, o Del Torto de noite, entendeu? O Então eu Eloís acho isso também. do O caralho. Eloís, é claro. O Demoniz. Caravel também, que a galera no chat tá toda hora aí falando. Demoniz. Sim. E, É, porque, mano. cara, eu sempre costumo dizer que eu vejo a rave como se a rave, o festival. Como se fosse, vamos lá, uma peça de teatro, tá ligado? Tem primeiro ato, segundo e terceiro ato e o final, né? Pra mim é assim, tipo, aí vamos lá, começa 9 horas, começa com um som mais introspectivo, de madrugada, um som mais acelerado, pauladeira, aí de manhã amanhecendo, sei lá, um progressive, aí mais pra tarde um fulon, né? E depois, sei lá, encerra com offbeat. Acho que tudo isso é muito válido, porque proporciona quem tá na pista uma experiência completa de Psytrance. Aí a É parada mais é como. mais um sentimento de que é tudo uma coisa só, tá ligado? Mas em diferentes aspectos. Não, ah, não, isso é isso, aquilo é aquilo, tá ligado? Eu acho que Será que é separado tá de pode unir, né? que é uma unidade,
com vários aspectos, né? Tem vários aspectos dentro daquele ambiente, vários, né, momentos, e isso tá sendo vivido aí. Isso é bem legal, mano, eu gosto demais. E que bom que isso tá se tornando cada vez mais comum, né? Eu fico muito feliz exatamente por esses pontos que vocês defenderam aí agora, comentaram aí agora. Muito bom ter essa pluralidade, né, cara, na cena. E todo mundo sai ganhando no final das contas. Hoje em dia mesmo eu falo que não. O que você gosta de ouvir? Cara, eu gosto de psytrance no geral, mano. É, de tudo. Pois tem som bom, independente da vertente, mano. Do prog ao psycore, tem som zero. É tudo delícia, mano. De tripofobia até... Cara, vou pegar dois sons bem... De tripofobia, que tem um assunto de 250 BPM, até ver... Escuta, mano, tripofobia é doido, é meio perturbador, mas é muito doido. Tripofobia até menomas, né, Roger? Tipo... Não, menomas não. Cara, não vou ficar falando disso, Afonso. A gente tá falando de união, caralho. Não tô falando de Ô, Diogo, só pra te contextualizar, é porque o Roger, ele não gosta do som do menomas. Ele acha muito feliz. Não, ele gosta mais do som introspectivo, assim. Ele gosta de viajar. Mas assim, você não pessoal. Gosta, você não consome, né? Não, você tem aquela treta de estilo, né? É, essas briguinhas. Eu zoando com o podcast às vezes. Eu dou uma zoadinha. Mas é calmo. Não, mas é bom. Tem que zoar mesmo. Mas, Roger, isso é muito feliz pro meu gosto. Eu gosto de textura no som, eu gosto de um som que me deixa viajando. Por exemplo, a gente tava comentando em off, né? Como eu me sinto escutando até o teu som mesmo. Fora de cara, é que tipo, vem o brassline, pum, comendo, já te deixando hipnótico ali, num transe. Aí começa a vir os elementos, as frequências e várias texturas diferentes escorrendo ali. Aí, cara, você se joga num caminho, numa viagem que eu sinto, principalmente no teu som, que eu tô numa barriga de um bicho. Barriga de um bicho sendo completamente digerido. Como é que é essa lombra aí, Roger, da barriga tá sendo digerido? Essa lombra é braba. Já, pô. Você foi engolido de um bicho. Digerido. E lá dentro tem digerido. Eu sendo digerido pelo bicho. E dentro do bicho tem uma floresta com totalmente outra fauna e flora. Se vocês conseguirem entender, me entenderam. Quem não me entendeu, me entenderam. Viagem total. Que isso. É porque essas viagens são as boas. Sim. É porque pra mim só tem que ter textura, é igual comida. Comida, quando tem uma textura só, não gosto muito. Tipo, só purê ou só sopa. Não sou muito fã. Gosto de alguma farinha no meio, uma batata frita pra dar um croque ali, fica uma delícia. Ah, camadas, né, mano? Várias camadas. Camadas, mano. Essa viagem, eu você tá falando, eu tô imaginando aqui um videoclipe, tá ligado? Vamos falar pro Vacão fazer isso aí, mano. A gente dá esse briefing pro Vacão e ele faz esse videoclipe aí pro Eloens com a lombra do Roger. Sim, caralho, me chama pra ver, por favor. Chama o Roger pra dirigir o clipe, mano. Ele que vai. Fazer a lombra. Dentro da cabeça do Roger, o clipe. Isso. Pô, é perigoso isso aí. Dentro da minha cabeça é um pouco perigoso pra mim. Ô, mas Diogo, mano, mudando um pouquinho de assunto, mano, voltando pros teus projetos, só me confirma, hoje você tem o Dysfunction, né, que foi seu primeiro projeto, um pouco mais nos BPMs, um pouco mais lentos, desacelerados, que foi onde você começou, né, aí depois você criou o Eloins, que é o que a gente já conhece, acho que todo mundo que tá aqui acompanhando a gente hoje já escutou as tracks do Eloins, com certeza, e recentemente você também criou o projeto com o Del Torto, né, o Caravel. Esses são os seus três projetos atuais, tô correto? Correto, tem mais alguns. Primeiro projeto paralelo que eu criei, depois do Eloins, foi o God's Carrier, né? Que é eu e o Nuxo. É um projeto eu e o Nuxo, Necropsycho, só que nosso projeto é muito underground, a gente nunca lançou nenhuma track, e a gente já tocou, a gente tem vários trechos de track, a gente já fez vários trechos, assim, várias sessões. Então a gente era muito corrido, então a gente nunca finalizava muito, a gente fazia uns trechos aqui, um trecho ali, algumas tracks completas, mas a gente nunca não pilhou de lançar, então a gente gostou da ideia de ter uma coisa bem na meia ali para soltar e fazer um live bem experimental. A gente gosta de syncar os laptops e misturar, botar vários elementos, então a gente tenta fazer uma experiência bem freestyle mesmo, assim, eu não. Da hora. Primeiro projeto, depois do Eloins, é o God's Carrier. Teve uma vez, inclusive, que a gente tocou no Pulsar, eu, o Nuxo, God's Carrier, junto com o Marambá e o Juliano, né? Que a galera chamou de Quarteto Fantástico lá.
Foi cara, meu Piazer, amigo. O Piazer, o Diogo, ele comentou desse evento, nosso último podcast que a gente gravou com ele. Ele falou que na primeira pulsar, juntou essa rapaziada inteira em cima do palco e ninguém entendeu porra nenhuma. Ele só falou que foi muito bom, foi maravilhoso, foi que louco, ele aproveitou, mano, demais. Foi irado. Alguém faltou, os caras chamaram eu e o Nuxo pra tocar. Vocês tocam agora, tá? Hora, tocamos. Aí a gente foi preparar lá. Aí tava eu e o Nuxo preparando assim na mesa do Pulsar ali. Ah, vamos fazer isso aqui. Aí sentou o Joãozinho Marambá, né? Brother nosso. Ô, tal. Ô, massa, hein? Aí chegou o Fábio Leal assim e falou: e aí, Joãozinho, você vai tocar com eles hoje? Aí o Joãozinho, vai, mano, bora. Aí a beleza, bora. O Joãozinho já botou ali no negócio, vamos pro palco. Aí a gente já tá subindo pro palco. Aí quando a gente chega no palco, eu, Joãozinho e o Nuxo, aí tava o Juliano, assim, do lado do DJ, assim. Aí o Nuxo já falou: vai, Juliano, vai tocar com a gente? Vou. Aí a gente montou lá, foi bem louco. Caralho, mano, que crossou, velho. E assim, caraca, mano. Foi disparando, a gente linka os laptops, tudo tá warpado, então tudo consegue entrar no beat, né? Sempre que aumenta um BPM, sobe outro BPM. É muito louco isso. E a cada um manejou ali para. Só pode ter um grave sempre, entendeu? Tem que ter um grave rolando. Mas se os elementos estiverem warpados no Ableton, que é um esquema lá, você pode mixar até, tipo... Então, esse set de vocês foi totalmente experimental. Um lançava um lead daqui, aí o outro tacava uma atmosfera, aí o outro falava: não, essa bassline aqui vai ser minha, depois tu vira pra tua. Foi tipo exato, assim. Exato. Caralho, Joãozinho meteu uma percussão, Joãozinho no synth, eu e o Nuxo trocando as barras ali, foi loucura. Que foda, mano. Quem sabe faz ao vivo, isso, né, mano? Caralho, eu também, mano. Da hora. Mais uma vez. Uma memória boa esse dia aí. Ó, se liga aí, produtores de festa. Se esse cara tá contando essa história aí, eu acho que tem que acontecer de novo, hein? Tem que acontecer de novo, hein? Mais manejo aí pro ano que vem. Cara, o Quarteto Fantástico. Meu Deus, o Quarteto Fantástico é a Liga da Justiça e os Vingadores. É... tá ligado. Disse. Mano, porra, a DC Comics é realmente DC Comics. Aí, Diogo, porra, a DC Comics é bem mais brava. Eu concordo. Mano, aí voltando na ideia, né, dos projetos, né? Tem o projeto com o Nuxo e tem um projeto com o meu irmão que chama Brutamontes, né? Eu e meu irmão, a gente também faz som faz tempo, uns trechinhos, mas bem devagarinho, bem no estilo de Unsession, porque meu irmão mora longe faz tempo. A gente não gosta de fazer som pela internet, porque a gente é irmão, tá ligado? Então a gente tem que fazer som sempre junto, tá ligado? E aí eu fui passar um tempo lá em Pirinópolis ano passado, a gente conseguiu fazer umas paradinhas legais. Meu irmão é foda, mano, eu sou muito fã dele, tá ligado? Do trampo dele. É, ele que me inspirou, que me ensinou, que me conectou, e ele é fora da curva, tá ligado? O tipo de som que ele faz, a sensibilidade dele é muito foda, tá ligado? E aí nasceu, agora assim, fortaleceu o Brutamontes, né? Que é eu e meu irmão, depois desse tempo que eu fiquei em Pirinópolis. A gente vai lançar nossa primeira música na Trip Jungle Records, gravadora do Rasta, Luiz Felipe, Brothers Aço. Vai ser o primeiro lançamento do Brutamontes, né? Que é eu e meu irmão Golombo. E tem um projetinho, mano, de beats, um projetinho que eu tenho, chama Tapes Reunion. Que é tipo freestyle beats, quando eu tô relaxado, quando eu quero ficar suave, tipo, sem responsa, tá ligado? Fazer um som sem pressão, sem nenhuma necessidade, tá ligado? Só quero brincar. Então eu faço, se chama Tapes Reunion, eu pego sample de qualquer coisa, misturo tudo, Beatles com Pink Floyd, vai que vai, tá ligado? É um projeto pra brincar. Pô. É uma coisa que eu gosto. Tem um SoundCloud do Tapes Reunion. Assim, nunca lancei nada, assim, mas eu tenho esse projetinho aí, que talvez mais pra frente eu dê mais energia, assim, pra lançar. Eu nunca lancei. E hypado foi que você comentou do teu projeto com o Golomp, né? O Brutamontes, cara. Irmãos Forest, né, cara? Vocês têm vontade de colocar esse projeto mais pra frente, fazer acontecer, ou é realmente algo mais que vocês levam pro hobby? Não, assim, então, isso que eu falei. É, vai sair a primeira track agora, né, numa compilação. Vai soltar a primeira track. E é isso, mano. É uma track de cada vez, né? A gente tem uma track oficial pronta, boa. Tem mais umas duas, três ali quase pronta.
A hora que tiver 10 track, mano, se alguém chamar, a gente toca, tá ligado? É assim. Da hora. Bota fé demais. Então, aos poucos vai indo. Muito legal. Eu acho que projeto de colaboração é muito legal quando é ali, tipo, quando não é um compromisso, sabe? Quando é assim, é uma conexão natural que a galera tá tendo, o momento, você tem uma conexão natural, você tem as músicas. Se dá 10 músicas, ou 20, uma hora ou duas, apresenta, tá ligado? Só Acho bota que fé. uma música com outro projeto, com uma collab pode ser um projeto, entende? Isso que eu tô querendo dizer. Bota fé. Sim. É de uma Acho que é um jogo collab bem legal surgir de várias lidar. coisas, né? Hein, Diogo, tem uma pergunta para fazer. Tipo, você toca Forest, a maioria dos seus projetos são mais puxados para essa vertente. E por que Forest, cara? Você tá bem. Mano, é bem assim, vou te falar, uma viagem que eu tenho. Que eu sempre gostei muito de new metal, tá ligado? Eu gostava de metal e tal, só que o metal clássico, eu comecei a achava um pouco, não sei a palavra, meio, Seco, sei dizer, meio monótono. capona, sei É. lá. E o new metal, cada moleque mesmo ouvia, eu falava, mano, isso é louco, porque é pesado, mas é gangueiro, tá ligado? Tem uma pegada de rap, eu sempre curti rap também, hip hop, tá ligado? Então o new metal tem aquela pegada mais maloqueira. Com peso da bateria, o estilo de bateria que eu curtia, assim, o groove. E aí eu curtia muito mesmo esse tipo de pegada. Quando eu comecei a ouvir Psy, eu gostava e tal, legal. Mas quando eu vi o Forest mesmo, quando eu descobri o Derango, falei, mano, cara, esse é o groove. É um groove que tem a ver com new metal, tá ligado? É um groove gangueiro pesado, assim, o Forest original. Ele tem uma picadilha ali, tá ligado? E isso me chamou muita atenção, aquele tom, dum, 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 dum. E é uma Bem parada meio de gordão. bruxaria, né? Uma parada meio de bem místico, assim, que é Meio trítono, bem, assim, jogando bem os trítonos concreto a na viagem, mente. tá ligado? Eu nunca me esqueço, assim, eu ouvi os VA, eu gostava, mas quando eu ouvi o Derango primeira vez, o som chama Secret Surroundings, é isso que eu já indico desde já. Derango Secret Surroundings. Esse foi o som que mudou minha vida, assim. Tive alguns sons que mudaram minha vida. Alguns do Senciente, do Tetramet também, antes de eu conectar no Forest. 1200 Mix também, vai indo, né? Mas quando o Qual é o Forest. nome da track, o Diogo? Secret Surroundings. E essa track Uma começa das com um groove primeiras dicas que aparece no Spotify. totalmente new metal. Isso foi o que mais me chamou minha atenção, assim. Uma parada muito Controla mística. o som do Derango, ele é uma coisa bem trilhada, né? Ele é bem rítmico assim, né, cara? Muita camada, bem rítmico, exatamente. É muito musical, muito muito feeling, tá ligado? A parada que tem o feeling ali, assim. Muita textura também, que é muito louco. Enquanto, tipo, no teu som eu me sinto engolido, eu sinto, tipo, trilhando uma floresta fechada, tá ligado? Essa pegada, penso o tempo todo, não sei que bicho que vai pular ali dos arbustos, tá Sim. ligado? O Derango, mano, é a pura psicodelia. Aquele sentimento assim, inexplicável mesmo. Muito doido. E Diogo, mano, foi até uma pergunta que fizeram pra gente lá no Insta, o pessoal da Psytrance BR, que faz um trampo muito foda também, um salve pra eles. Eles Abraço. perguntaram sobre as tuas referências, cara. Acho que pro projeto Halloween, principalmente, você já tava aí comentando do Derango. Quais são as referências Mano, que você teve lá atrás e tem até hoje? outra coisa que eu queria falar. Só um minutinho, de novo, para Judite. Grande Judite. Judite, Judite. Mano, assim, outra coisa assim bem importante mesmo é que eu curtia muito Dark Forest, era uma época que eu tava totalmente conectado, ouvindo muito, me sentia muito conectado com esse tipo de som, 2005 para e 2006. E nessa época, eu não tinha muito amigo, meus amigos, eles não curtiam, eles até curtiam assim. Eles até gostavam, mas não igual eu assim. Eles ouviam, achavam legal, mas eu estava assim muito fascinado, querendo conectar nessa parada mesmo. E aí eu conheci, foi quando eu conheci o Nucho, o Thiago Demonis, o Marcelinho Canibal, o Chico do Killer Buds, o Suteme, tá ligado? E essa galera era a galera, tá ligado? Do Dark. Era muito sólido, tá ligado? E eles eram muito sólidos, era uma galera muito legal, e assim, eu conheci eles me receberam muito bem, assim, tipo, ficamos brothers, os caras, mano,
tipo, eles se sentiram sintonizados, eles viam que eu era conectado com eles, tá ligado? E eles eram muito massa, e eles já tocavam, eles eram muito respeitados, tá ligado? E eu me identificava muito com eles, tá ligado? Então eu falava, mano, esses moleque são igual eu, mano. Aí eu pensava, mano, rola fazer essa parada, tá ligado? Eu era fã deles, do Demoniz, do Canibal, BBQ, eu era muito fã, muito mesmo. E assim, aí eu comecei a colar com eles pra ver eles tocar, e eu tava com eles, via eles tocar, eu achava, caralho, que animal, tá ligado? Rola, tá ligado? Entendeu? Eu senti que era possível fazer aquela parada, vivenciar aquela parada. Se sentir atraído, né, mano, pelo lifestyle, pela arte que os caras faziam, é uma sinceridade muito grande, né, cara? Muito. Sim, mano, exatamente. Eu digo até... a parada, que era possível ali viver, tá ligado? Desfrutar aquela parada. E aí teve uma festa de 2006, mano, que foi a Étnica, na Floresta. Foi uma das festas mais clássicas, mano. Clássica. Tocou Zique, Baphomet Engine. Baphomet Engine eu era muito fã também, mano. Eles tocavam... Ah, foi o cara que me trouxe pro Dark. Nossa, a Baphomet era foda também. Me inspirou muito. Então, assim, eu tive essa referência dos gringos, do Forest, do Dark também, do Parvati, da Sanaton Records. Aí o meu irmão... E a galera do Dark do Brasil, assim, essa que é a minha referência máxima, assim. Uma coisa que é muito curiosa é que o Dark, o Forest no Brasil, cara, eu sinto, né, pelo menos que hoje a gente tem uma cena, tem artistas de altíssima qualidade aqui, né, a gente, tipo, claro, sem desmerecer nada, os nomes lá de fora, que os caras são lendas incomensuráveis aí do Psy, mas hoje em dia, se você quiser fazer uma festa de noturno, muita qualidade, só de som mais noturno, só com artista brasileiro, cara, é mais do que possível. Inclusive, faço um apelo aí que façam isso, porque, mano, tem muita gente foda no Brasil fazendo uma sonzeira absurda, cara. Absurda. Vou até fazer um merchanzinho aqui, meu parceiro, ó. High Frequency. High Frequency gravando. 18 e 19 de dezembro aí, meu parceiro, ó, Resina Label Party, tá ligado? Só BR e só festão. Só BR. Só os bravos. Nossa, molecada chave, viu? Resina Records, muito talento. Mandam muito. Mano, é isso, eu acho que tem que ter cada vez mais, inclusive, obrigado pelo trabalho de vocês, vocês estão ajudando muito. É, de verdade, e acho que cada vez mais tem que ter esse movimento mesmo, tá ligado? Porque o Brasil agora é a Meca, tudo conspira para o Brasil ser um dos lugares mais importantes do Psy, e é isso, mano, é uma parada que é muito artista, é muito talento, tá muita ligado? Festa, muita festa, muito amor, né? O que faz. Muito amor, é isso, exatamente, exato, mano, então assim, dá para fazer o movimento para fortalecer cada vez mais esses artistas nacionais, tá ligado? É, tem muito talento mesmo, e é isso, só ir educando e fazendo um trabalho, cada um fazendo um trabalho que vai agregando cada vez mais valor para essa galera que tem que ser mesmo muito valorizado e enfatizado. Tipo, os gringos são foda, mano, mas agora a gente tá sendo referência no mundo todo, tá ligado? Meu parceiro, quem que é Israel, pô, aqui é Brasil. Tá Brasil tá foda, mano. Cara, rola um negócio de Israel, o Atufoso tocou uma coisa de Israel que... Eu tava lendo umas coisas e tal, diz que muito artista pra lá, tipo, que não estoura lá, estuda o mercado brasileiro hoje pra criar, tipo, músicas que agradem a gente pra poder vir pra cá, cara. Sempre foi assim, na real. O Brasil, ele é importantíssimo no estouro da cena do Psytrance no mundo. O Brasil é o motor da cena do Psy, sempre foi. Os grandes artistas, todos os artistas que sempre ficaram famosos na cena do Psy, ficaram famosos depois que vieram para o Brasil. O Brasil é o lugar em que o gringo, entendeu? Fica grande. Sonho. Mesmo. É, quando ele vem para o Brasil, é o carimbo de que tá ficando brabo, tá ligado? É, o Brasil fomentou muito, assim, ganharam muita grana, e isso girou a cena no mundo. Os israelenses sempre fizeram isso, mano. Sempre focaram, porque, mano, Israel é pequeno, mano. As festas que tinha no Brasil, velho, tipo, naquela época, 2005, tinha umas tribes gigantescas, era, mano, muita gente, era umas festas massivas, sempre, Infected Mushroom, Astrix, Sub-Six, vários israelenses, sempre teve essa escola israelense, eles sempre tocaram muito aqui, eu acho que eles sempre tiveram em mente o Brasil, assim, eles,
Eu acho que tem a questão do público também, do brasileiro, que gosta de dançar, que gosta de energia, né? Que dança muito. E acho que sempre casou, tá ligado? Eu já ouvi falar também que os israelenses, eles fazem exército obrigatório, né? 3 anos. Até as mulheres, tá ligado? Então, acho que dos 17, 18, até os 20 e pouco, eles são obrigatórios a fazer exército. E quando eles saem do exército, eles... rave, né? Por isso que eles são muito pilhados. 3 anos incubado, né, meu parceiro? Eu tô a 2 aqui me coçando, então, quase ficando louco. Então, os caras iam muito pra Goa, né, depois do exército e tal. Então, isso, tem várias fitas que fizeram Israel ser conectado no Psy, né? E eles investiram muito no Brasil mesmo, sempre. Uhum. É, sempre foi uma coisa que sempre esteve muito atrelada à cultura deles lá, e aqui no Brasil também, cada vez mais, passa tempo, eu vejo que o Psy tá cada vez mais consolidado, as festas, o público, por exemplo, aqui em Brasília mesmo. É, acredito que em outras regiões do Brasil seja a mesma coisa. Cara, você sempre que vai nas festas, você encontra as mesmas pessoas, é quase que tipo uma família gigante. Aí toda festa que você vai, você fala, e aí, irmão, quanto tempo? É sempre as mesmas pessoas. Então acaba que... Oi? É que aqui já no sul já não vejo tanto, não sei se é porque eu não conheço as pessoas certas, mas quem quiser ir com a boa rede aqui no sul, em Santa Catarina, por favor, faça esse favor de entrar em contato comigo. É isso aí, tem 2 anos que eu não vou. Saudade. O menino tá precisando de uma festinha. Ô Diogo, eu queria puxar um assunto contigo, mano, que até uma parada que o pessoal pediu pra gente ter essa conversa, acho que é uma parada que o pessoal, principalmente os produtores, os artistas também são bem curiosos. Eu queria entender como é que é o teu workflow, mano, dentro do seu projeto, a sua rotina de trabalho, como que você começa uma track, como que você tira a inspiração pra criar uma track, como que funciona isso aí pra você, de você sentar em frente ao computador e criar a sua track do zero até o final? Não, e ainda mais depois dessa enxurrada de projeto que você falou que você tem. Sim. Então, mano, é assim, é um processo muito louco. Por exemplo, tem a superfície e a profundidade. Tem o piloto automático e tem a essência, tá ligado? Tipo, se a gente é viciado em música, em fazer som e tal, ou qualquer outra coisa, a gente tende a entrar no piloto automático, né? Então, muitas vezes ali, a gente está no piloto automático, você tem um tipo de workflow. Mas quando você está mais conectado mesmo, momento de inspiração, né? Inspiração, você tem um outro tipo de workflow, eu percebo. Então, assim, não é sempre, tá ligado? Porque você está sempre, entendeu? Você faz isso todo dia. Então, não é todo dia que você vai estar na magia, né? Então, você vai tendo aprendizado de como você consegue ativar essa parada com o tempo. Então, é isso que eu estava falando, as festas, as relações, experiências, coisas da vida que vão te inspirando e vão fazendo esse movimento acontecer. Então, assim, as tracks que eu chamo de as tracks extraordinárias, né? As tracks extraordinárias a gente faz quando a gente está inspirado por alguma coisa, algum fluxo, e aí você está ali, não é ordinário, né? Não é aquele que você está lá fazendo que nem todo dia. Você tá focado. Esse momento, eu gosto de fazer o som com muita calma, tá ligado? Eu gosto de começar pela intro, gosto de fazer uma intro bem grande, fazer uma textura, tipo, para lembrar que é música, né? Porque o Psy é isso, quando a gente tá no piloto automático do Psy, a gente esquece que é música, a gente fica só na, os trick e tal, tic-tum, tic-tá, tic-din, tic-din, mas esquece que é música, no fundo a parada é música, tá ligado? Então, essa uma inspiração musical, você ter calma. E eu esqueço o kick bass um pouco, porque a 4x4 também gera, limita um pouco, tá ligado? Então, esqueço o kick bass, a bateria, tento criar uma textura, uma atmosfera, uma coisa que cria algo, assim. E quando você faz uma introdução, assim, com calma, produzindo, assim, devagarinho, quando você for soltar o kick bass, a parada já tá na vibe, entendeu? Já tem uma vibe criada, já tem um fluxo ali. Então, aí eu vou com calma, tal, começo o kick bass, aí eu vou sentindo bateria, vou tirando sons, aí muitas vezes, aí na hora que eu começo esse kick bass, eu começo mais a trabalhar com synths. Tento criar vários synths, vou criando synths, deixo uma base,
e vou criando vários synths, assim, aí eu vou sentindo, aí eu vou, opa, vou, aí eu vou trazendo devagarinho, aí vai indo, aí depois é muito assim, sem regra, assim, não tem uma regra específica, assim, É muito tem no um modus feeling, operandi né? X, assim, sabe? É sempre, cada vez vai de um jeito, muitas vezes você cospe, né, uma inspiração, uma viagem, assim, que plum, sai, você vomita, aí você vai lapidando, tal, né? Depende Pega da várias ideias que você viagem, fez juntas também, né? né? Oi? Você pega várias ideias que você, tipo, tem ideias separadas, depois você junta elas também. Ideias separadas, exatamente. Você lembra de uma parada que você queria colocar, tá ligado? É até único, né, para cada track. Mas é isso, eu gosto de começar pela intro com calma. E eu gosto quando esses momentos que você tá bem inspiradão, faz as paradas com calma, tal, porque é isso que faz um som ficar extraordinário, é o sentido e o significado de cada coisa, entendeu? Quando você está inspirado, você faz as coisas com sentido, com significado. Tem símbolos, aí tem energia, tem um arquétipo, tá ligado? Aí isso que é o conceito do som, é a energia, é a ideia, é a viagem, né? Quando a gente está no piloto automático, não tem isso, você está só botando para fora, tá ligado? Que também não é errado, tá ligado? Então acho que cada artista tem esse equilíbrio entre esse momento de mais inspiração e esse momento que você tá mais ali, mais botando para fora, né? Mais mecanicamente. E como é que Embora. você dá um nome para suas tracks? Porque eu acho que também deve ser um processo, Isso é foda. é um puta processo, né? Imagina, pô, você criou algo que, tipo assim, não vai ter letra nenhuma, né? É praticamente uma experiência sonora que você não vai Bem falar nada, mas subjetiva, né? você não vai falar nada e vai falar tudo ao mesmo tempo. Como é que você vai dar nome para isso? Pô, tem a sua música, por exemplo, Iemanjá, tá ligado? Ela tem um significado. Então, tipo assim, esse nome ele tem que condizer com a música que você fez. Tem a sua música Granjurema. Granjurema tem um significado. O que que isso tá remetendo à sua música? Como é que você escolhe os nomes das suas músicas? Então, aí que tá. Quando você faz a track com esse conceito, com esse feeling, com esses significados, você tende a ter facilidade de dar um nome, né? É mais fácil, tá ligado? Quando você tá mais nonsense, é mais difícil dar um nome exatamente por isso, porque não tem uma ligação, não tem um fio que liga, assim, né? Mas eu tento colocar alguma coisa que fluiu na música, por exemplo, Iemanjá. Eu peguei um sample no YouTube que era uma baleia cantando 8 minutos. E eu botei assim na track e a baleia era 8 minutos. E eu falei, vou fazer um som em cima disso. Aí o som ele vai acompanhando entendeu? Eu não mexi muito na baleia. Real, isso é O verdade canto mesmo. dela e fui Que fazendo da som, hora, né? velho. Tirei umas partes, tá ligado? Eu fui fazendo o som em cima da viagem da baleia. Aí eu falava, vou fazer uma parada de água. Tinha umas viagens na minha cabeça sinestésica de cor, tá ligado? Aí você vai Que viajando, eu da hora. falei, aí é Iemanjá, tá ligado? Você tocou nesse assunto de sinestesia, você consegue enxergar, por exemplo, o Roger mesmo estava até comentando, né, que ele realmente se sente em um ambiente. A música proporciona, através das texturas e das camadas dela, quase que um lugar físico. Quando você fecha o olho, você consegue se enxergar em um lugar físico. Quando está no Crer. seu processo criativo, você trabalha muito essa questão também? Mano, eu acho que quase todo músico acho que tem isso, velho. Mesmo que bem inconsciente, você não consegue perceber. Mas sempre que você está ouvindo uma música, acho que sempre tem uma imagem que vem assim. Acho que tem sempre uma viagem, tá ligado? Que da Acompanhando. hora. Eu sempre que eu escuto um som, me remete uma cor, alguma coisa assim, sempre. Não é que eu tô vendo aqui na minha frente, mas Sim. tem uma sinestesia sempre, assim. É a sensação, né, de você estar tá imerso. É mais a sensação. Tem som que eu Quando eu vejo, tem som falo. que eu vejo dourado, tem som que eu vejo dourado com verde, tem som que eu falo, nossa, laranja. Qual é a cor da Por mais que. Granjurema pra você, Diogo? É. A Granjurema é verde e amarelo. Porra, realmente, eu enxergo essa cor dessa track, viado. Ela é verdona A Granjurema é mesmo, velho. verde e amarelo mesmo, mano. É bem Brasil, tá ligado? É bem verde e tem amarelo também, tem umas paradas de amarelo, assim. Mano, Até um tem um bagulho nome, depois né? desse Ela nosso papo, refere mano, que eu muito vou começar ao. fazendo os rolês, eu vou chegar, tipo, no meio do rolê e vou perguntar, sei lá, tô com o Afonso do meu lado na pista. Eu vou perguntar, mano, qual a cor dessa música? Eu quero ver se vai bater. Purple. Purple Rain. Qual a cor dessa track aí? Purple Rain. Da hora.
Rola bastante. Sabe o que está faltando, o Diego? Eu vi até aqui, ó, o Guilherme que comentou isso, o Guilherme Migliorelli. Ele falou assim, ô, oh, já solta o merchan do curso aí, papai. Cadê o curso, meu parceiro? Já solta o curso aí, pô. Vou soltar. É assim, eu fiz... Vai, garoto. Eu peguei 5 alunos particulares durante 3 meses, em junho, mais ou menos. Quando estava bem no finzinho, finalizando esse processo, essas aulas, mano, foi animal. Eu trabalhei de segunda a sexta, né? 5 alunos. Foi bem legal, eles ficaram bem felizes. Eu gostei muito do flow, tá ligado? Eu estava até meio nervoso, assim, antes de começar, porque eu nunca tinha dado aula, tá ligado? E estava fodido de grana, e na minha cabeça eu falava, não, eu não quero dar aula, eu preciso continuar fazendo música. E pela necessidade mesmo, eu passei a pensar. Mas aí, com o processo, quando começou, eu me senti muito realizado, feliz, conectei com os moleques demais, tentei ajudar ao máximo. Só que quando tava bem no finalzinho, tive um problema no meu HD, mano, foda. Tive um problemaço no PC, meu PC tava novo, tava bom, mas zoou meu HD. Aí eu tive que dar um breakzinho, e aí eu voltei agora, e tô finalizando agora as últimas aulas com eles, ó. Essa semana, ontem eu dei uma aula pro brother. Até daqui a semana que vem, mais umas 2 semanas, eu finalizo esse primeiro ciclo, né, com esse grupo de alunos. E, na verdade, eu vou estar sempre conectado com eles e vou manter esse suporte, tá ligado? Eu quero ajudar eles mesmo, o máximo, Caraca, assim, que massa. na carreira deles, tá ligado? E era um teste para mim. Eu quis pegar particular, foi bem cansativo, mas eu queria promover uma mudança, tá ligado? Eu queria que. Consegui ajudar eles o máximo que eu poderia. Senti firmeza, me senti seguro. Agora o próximo passo é, na hora que eu tiver estruturado aqui, eu vou abrir em grupo. Então eu vou fazer mentoria em grupo, vai ser igual. Eu faço uma track do começo ao fim com a galera. Tipo, desde o começo, esse processo de começar, Só toda a parte da mentalidade, a parte dessa questão do conceito, dos arquétipos, da arte. Parte da mentalidade, aí eu começo a track até finalizar, até mixar e terminar a track, assim. o próximo passo é tu lançar um curso na DM7, pô. Já tem o de Fulon, já tem já o de mixagem. Cadê o do Eloens? Então, é que Cadê o eu de ainda terceira brava? passo a passo, assim, primeiro eu quero, eu acredito que eu consigo promover uma mudança legal fazendo ao vivo, né? Tipo, pelo Zoom, né? A mentoria ao vivo. E aí, depois que eu concluí, que eu me senti realizado com esse passo, ou um pouquinho mais para frente que estiver fluindo, aí eu vou soltar o curso gravado, entendeu? Primeiro eu quero dar um fluxo com as aulas presenciais, né, online, ao vivo, para começar a gravar, porque eu não sou muito tecnológico, assim, com essas coisas de vídeo e tal, eu vou devagarinho, a hora que eu tiver na manha eu vou gravar e tal. Aqui estão até comunicação na câmera e tal, estamos desenvolvendo, né, que é Ah, que nessa área a bom. gente é mais novo ainda. O Marco Assis, mais cedo, ele até comentou, cara, que ele tinha vontade de ingressar na produção musical. Pronto, tá respondido, cara. Quem tiver vontade, mano, manda para mim mensagem no direct. Devagarinho, eu vou tentar responder um por um, conectar. E quem tiver paciência, na hora certa, em breve, eu vou estar soltando esse grupo aí para galera e vou dar meu máximo aí. Ano que vem vai rolar. Ano que vem inteiro Dale. eu vou estar focando nessas aulas de grupo. Não, e o mais Agora. legal, velho, é que você, tipo, dando essas aulas, mentoria, o seu curso mesmo, você aprende bastante. Porque, pô, uma coisa assim, pô, eu sei fazer tal, eu faço aqui sozinho, mas, cara, e para eu fazer alguém entender isso aqui? Então, tipo assim, você tem o seu caminho que foi, tipo assim, você aprendeu por esse caminho. Mas como eu vou fazer esse cara chegar no mesmo lugar que eu cheguei, sendo que ele não entende o meu caminho, tá ligado? Pode crer. Mano, a minha ideia é tentar passar o ouro o máximo que eu conseguir, tá ligado? Eu me sinto bem, me sinto, tipo, bem com a minha carreira, tá ligado? Com a história. Então, assim, eu quero passar tudo que eu puder, tá ligado? O meu desafio é conseguir promover uma mudança, conseguir fazer o moleque engrenar, tá ligado? Conseguir fazer, agregar valor para a pessoa decolar e ter uma carreira boa. Eu quero ajudar o máximo possível. Então, Deixar o eu estou seu aprendendo, legado, né? né? Eu vou aprender, né? Aprendendo como que eu consigo fazer isso, como que eu consigo passar o meu melhor para eles, devagarinho.
né? É muito gratificante, tá ligado? Exatamente, você aprende mais, você revalida o processo, né? Você enxerga várias coisas e tal, pô, e essa parada de se soltar mesmo, tem um fluxo, mano, te realiza, mano, te realiza, te deixa... Você vê o cara evoluir, fazendo um som da hora, o cara feliz, nossa, dá muita felicidade, tá ligado? Isso que você falou, eu acho muito maneiro, mano. Tipo, pô, você querer compartilhar o que tu aprendeu em todos esses anos, sabe? Isso pra mim é de verdade o Psy, pô. Tipo assim, você vive isso que tu tá fazendo. Você aprendeu, sabe? Você criou, você fez a sua história. E, tipo, você tá compartilhando com outras pessoas que vivem o mesmo ambiente que você, sabe? Compartilham dos mesmos gostos e querem também ter uma oportunidade que você teve. E, velho, você poder, tipo, ajudar essas pessoas, pra mim, isso é o Psy mesmo, mano. Cara, você tá contribuindo pra cena que você vive. Tá alimentando a cena cada vez mais, né, mano? Trazendo pessoas novas, pessoas que vão produzir novos sons, vão trazer novas perspectivas, novas energias, novos aspectos e tudo mais. Tudo com coisa nova. Vai crescendo. Isso é foda. Isso é gasolina, né? Isso é turbo pra todo mundo. E eu aprendi muito com os outros também, né, mano? Tipo assim... Eu aprendi muito nas sessões com os gringos, que fiz som junto, com meus amigos do Brasil, que eu fiz som junto, com meu irmão. Aprendi pra caramba, tá ligado? E aí, eu também sempre, com meus brothers fazendo som, eu também sempre gostei de tentar passar o máximo pro Tiagão, ou pro Pablinho, ou pra qualquer brother que fez som comigo, tá assim? Eu sempre gostei de... Me senti feliz se o brother aprender alguma coisa comigo. Que nem eu fico feliz de aprender com os brothers, tá ligado? Sempre que você aprende alguma coisa... Fazer som junto, essa conexão natural é muito massa, tá ligado? Porque é muita diversão mesmo, tá ligado? Por isso que as collabs, elas brilham muito mais, muitas vezes, do que... Porque é isso, quando você tá sozinho, você tem que ter esse processo de se reinspirar direto, tá ligado? Quando você tá com brothers, você tá ali na vibe, tá ligado? Você tá tendo diversão, você tá curtindo, vocês estão na viagem junto. Puta, é muito massa fazer som junto, collab. Meu Deus, falando em... De aprendizado. Falando em viagem, mano, você até comentou agora do Thiago, cara, eu queria que você comentasse um pouco mais como foi o processo do Caravel, que a gente, se eu não me engano, o EP que vocês lançaram pela Parvati saiu esse ano, né, a gente tava até comentando no vinil do Trance um dia desse, e cara, foi um casamento que deu muito certo, porque tipo assim, eu pessoalmente enxergo o seu som tipo quase como um som, todo respeito da palavra, mas assim, eu falo muito com os meus amigos que o teu som é pornográfico, tá ligado? Ele é o Afonso, tá ligado? Eu sempre falo isso, porque ele é pesadão, ele é gordo, ele é tipo, não sei explicar, eu sinto isso. Já Ripa na chulipa. Pra mim, o som do Del Toto pra mim é um som mais debochado, sabe? Um som mais engraçadinho, que quer tirar onda, mas ao mesmo tempo não perde essas características mais, tipo, pra frente do Forest. E, mano, pra mim, o Caravel foi um presente pra esse 2021. Foi mesmo. Que... É um pornô debochado, então. É um pornô debochado. Melhor explicação. Menino é peludo e caralho. Baixaria mano, total. Mano, da hora, o Thiagão, muito gente boa. Eu conheci ele numa Shiva Trance em 2012, né? Primeiro live do Elohim's, ó a fita, primeiro live do Elohim's, eu conheci o Thiagão. Terminei de tocar, desci na pista, ele, sonzeira, hein, tal, não sei o quê, trocamos ideia. Foi gente boa. Depois eu trombei ele no Pulsar, no Zuvuia, tal, o brother da festa lá, tal. Começamos a ficar brother, começamos a trocar ideia, tal, fazer as paradas, assim, fazer uns rolês, se trombar direto nas festas. Ficamos amigo. Uma vez ele colou em casa, eu morava longe da casa dele, assim, não tão longe, em São Paulo, mas eu morava, tipo, em outro bairro. E aí ele levou o Virus, eu nem tinha o Virus na época, ele levou o Virus e fez a nossa primeira track, que é Eloise YouTube. Saiu numa compilação gringa. E aí a gente fez esse som e tal, na minha casa. Na casa da minha avó, que eu morava na época. E aí pá, foi nossa primeira collab. Então a gente já estava conectado musicalmente e como amigos, né? Aí em 2016 eu estava namorando. Decidimos morar junto, né? E minha ex-namorada decidiu ir morar junto. Aí a gente... Pesquisou, alugamos um apê na Santa Cecília, né? Que é um bairro aqui de São Paulo. Alugamos um apê na Santa Cecília. Aí, primeira semana, eu tô na rua, assim, eu encontrei o Rochiminha, que é um amigo do Tiagão, alemãozinho. Eu falei, e aí, Rochiminha, né? Ele, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, eu moro aqui.
Ele falou, porra, mano, o Thiagão mora aqui, ó. Aí o Thiago era meu vizinho, tá ligado? Eu me mudei com a minha ex-namorada, vizinho do Thiago, na mesma rua. Caralho, mano, nós somos vizinhos, mano, irado, irado. E aí, vocês, colou... que foda. Aí colou outro brother, o Pablinho, Fotofobia, se mudou também. Quando a gente viu, tinha três produtores de Forest em 500 metros, assim, na Santa Cecília. Que rua pesada, meu parceiro. Rua das Palmeiras. Errou dos vizinhos, tá ligado? Aqui, ó. Rua das Palmeiras, Avenida Angélica. Tava full Forest, mano. Aí essa época foi da hora. Aí o Thiagão colava em casa direto, aí começou o caravel, né? Ele tava sempre em casa, a gente tava lá de boa, pá, curtindo, tá, fazendo uns timbres e tal. Aí vai, vamos fazer um som. Aí a gente fez uma cabuló, a gente vamos criar um projeto, vamos. Aí, mano, a gente fez um som bem louco, e deletei, não sei como, mano, nem o que aconteceu que eu deletei os áudios, velho. Nossa, Só ficou aqui beleza, assim, a gente já fez um som bem louco, sumiu tudo, e, nossa, mano, pá, vamos ter que fazer esse som de novo. Aí a gente tentou fazer aquele som meio que de novo, assim, naquela vibe, né, tentamos refazer, seguir aquela vibe. Fizemos de novo, e aí um brother veio me pedir um som, eu tava já na Parvati, preparando algum release pra Parvati do Eloins, eu falei, ó, mano, não rola o Eloins, mas eu tenho um projeto com o brother aqui, o Del Torto. O brother do Utu, rola? Ele falou, rola, mano. Manda aí te ouvir. Aí ele gostou. Aí eu já mandei, a gente lançou a primeira track, que chama Omni Illusion, no VA The Cure, que é um brother de Israel. Chama The Cure, né? A label deles lá e tal. Eles fazem uns VA, eles fazem doação pra cura de câncer e tal. Eles têm uma causa lá. E aí começou assim, mano, né? A gente morou 1 ano e meio, quase 2 anos, a gente era vizinho. Aí o Caravelo nasceu ali, a gente fez várias tracks e tal. E aí, quando eu saí de lá, a gente manteve essa conexão. Eu fui morar no interior de São Paulo. O Thiagão colava lá, passava uns 2, 3 dias lá. E aí foi como a gente começou a fazer uns sons mais doidos. E aí, até que fomos fazendo. Aí, quando eu tava em Pirinópolis, em Goiás, ano passado, o Thiagão colou lá, passou uns 20 dias, e a gente escolheu as 3 melhores tracks, assim, falamos, vamos finalizar e vamos mandar pro Giuseppe. Já pá, finalizamos a track, falei, ó, Giuseppe, tem esse projeto aqui com o brother, quer lançar? Ele falou, quero. Na hora, abraçou, curtiu, já mandou masterizar, pronto, é o Doom, que já masterizou e já saiu. Massa Já demais. começou o projeto com os dois pezão na porta, né, velho? Com Já aquele tava EP com a brabo. moralzona com o Giuseppe, né? Falou assim, tô com o projeto, pode lançar agora, meu parceiro. Vai, Agora, tem que mano. responder a mesa para ontem. Curtiu a ideia, ele gostou, foi irado. Aí é isso, a gente vai estrear, mano, o Caravel em breve. Acho que não pode falar ainda, mas a gente tem uma. Ano que Já vem. tá nas pistas aí, né? É, logo mais a gente. Estreia mundial do Caravel. Ah, Isso, sim. em breve. Se for em Que Brasília, eu já ovo, tô já. lá, hein? Eu também, eu quero estar junto também com o Boteco Psicodélico nesse rolê. Bora, leva a barraquinha do boteco. Sim. Pô, claro, cervejas e camisetas. Pô, da hora. Dá pra fazer uns cortes do boteco aí nas rave, né? Porra, vai rolar. É a nossa Vai meta rolar. isso aí. Aqui um É um pouquinho, tomar uma projeto. caipirinha, tal. Sim. Fazer um boteco realmente psicodélico, de repente, não Inclusive sei, é um projeto que eu tenho. da hora mesmo. lá na Adana, mano, a gente vai arranjar uma mesinha de boteco daquelas de plástico, escrito Skol Antártica, a gente vai botar lá na pista. Aí tu vai lá sentar com nós pra tomar um litrão lá na Adana. Demorou. Eu vou falar. Infelizmente. Quê? Você não vai na Dana? Eu não vou poder ir, eu vou estar trabalhando. Final de ano é foda. Tá Mas se valendo. alguém aí do Tá chat de quiser próximo. puxar uma cadeirinha, se alguém do chat quiser puxar uma cadeirinha e sentar Fica à lá com nós, tá vontade. lá, pô. Eu vou armar a minha barraca, meu parceiro, no main floor, velho. Porque, pô, Eu vou velho, estar lá em vai ter espírito. banheiro, mano, vai ter banheiro, vai ter música e vai ter comida. Por que que eu vou ficar em outro lugar, meu pai? Bota uns tampãozinhos aqui, tá ligado? Pô, sono bom que eu vou ter lá, tá ligado? Pô. Vai voltar surdo pra casa, mano.
Vai nada. Fala nisso, Diogo. Quando você vai para os rolês, você costuma usar aqueles tampões de ouvido? É uma discussão que eu tô tendo com o Afonso, com outros amigos meus, porque a gente tá nessa lombra, porque a gente não quer estragar a nossa audição, a gente quer curtir rave até os 80 anos. Então a gente tem que cuidar, né, da audição, porque as caixinhas de som, querendo ou não, dão uma sequelada. Mano, posso falar a real? Quando eu boto esses negócios, eu fico sem noção, eu não consigo andar direito, velho. A minha noção tem a ver com o barulho, velho. Eu boto esse negócio, eu fico meio perdido. Mas eu fico meio perdido, mas juro, eu queria usar, mas eu nunca usei, mano. Eu nunca usei esses protetores. Sempre que eu botei, achei meio estranho. Pode ser que se acostuma, né? Mas eu não tive costume nunca de usar. Aí em 2017 eu dei uma neurada, uma época. Tava meio que muito tapado meu ouvido direito. Tapando, assim. Aí eu fui no otorrino, né? Não. Aham, sim. É, otorrino. Fui no otorrino, fiz a audiometria e ele falou que o meu ouvido estava 100%, que minha audição estava 100%. O último teste que eu fiz foi em 2017. Eu preciso talvez fazer mais um teste, quem sabe tentar ver um que seja menos impactante no ouvido, assim, sei lá. Mas é uma questão mesmo que tem que ver, mano, porque é delicado. Ouvido é minha vida, mano. Se eu perco a audição. Sim, é. Tua ferramenta de trabalho, né, cara? É, nossa. Eu vi que o Becker, há um tempo atrás, ele tinha soltado até nos stories que era sobre esse lance de protetor auricular, tá ligado? E que ele também mó se preocupava com a audição dele. Pô, é o trabalho do bicho, né? Aí ele falou que tem uma loja, não sei onde agora, faz muito tempo, velho. Posso até perguntar pro bicho depois. Mas tem uma loja lá em São Paulo, que, tipo, você vai lá nessa loja e eles fazem, tipo, toda a medição do teu ouvido. E lá nessa loja, tipo, pô, é tudo perfeitinho, tá ligado? Mede teu ouvido, eles fazem, tipo, tudo perfeitinho pra você, o encaixe, o molde e tal. E depois, quando você coloca no ouvido assim, tu não sente nada, tá ligado? Pô, eu boto fé, eu não sabia disso não. Eu comprei um, que eu até já mostrei pra tu, eu posso pegar aqui pra mostrar pro pessoal da live, que eu comprei numa loja de instrumentos musicais comum zona aqui de Brasília mesmo, foi R$10. E tipo assim, eu usei numa festa, e claro, o som ele não é a mesma coisa de você escutar sem esses tampões, mas cara, você tá preservando o teu ouvido, né, cara? E se você for aquele cara que gosta de escutar o som na caixa, que gosta de ficar perto da caixa, mano, faz isso pelo teu futuro, tá ligado? Eu acho que depende da PA, mano. De certa forma, da qualidade da PA. Eu acho que depende da intensidade sonora, né? Que aí é isso que vai danificar o seu ouvido. Cara, tinha que ter um protetor auricular com filtro de decibéis, mano. Tu regulava quantos decibéis que entrava no teu ouvido. E até a partir de um tanto, é bem prejudicial. É bem fodido. Sim, sim, sim. Por isso que eu nem gosto, cara. Eu não sou o cara da caixa. Eu sempre fico um pouco mais lá pra trás. Até pra... Você tem essa mania... Mas eu gosto de ficar bem no centro, como se as duas caixas, a direita e a esquerda, fizessem uma triangulação comigo. Porque eu gosto de pegar o estéreo bastante assim, não consigo curtir o som lá engrutado na caixa. Muito perto você perde frequência, mano. Acho que se você ficar muito perto da caixa, você perde uma série de frequências ali, tá ligado? Machuca, velho. Eu sinto meu ouvido doer, eu não curto muito não, velho. E outra coisa, porque no front também tem um sol do caralho normalmente. É bom ficar ali na meiuca pra frente, ali, ó. Da meiuca pra frente ali que é a delícia, ou da meiuca pra trás. Mas sempre ali no meio. Que ali você triangula sua posição e fica uma delícia. Foi mal aí, galera. Desculpa aí, mano. Não, relaxa, pô. Deixa uma caidinha aí. Foi mal, mano. Ei, Diogo, tem uma pergunta pra te fazer. Você, nesse tanto tempo de estrada, de festa que você tem, você falou que, pô, frequenta muito tempo, essa pergunta é clássica, hein? Qual foi o maior perrengue que você já passou? Porque ele já foi o lema do Boteco há muito tempo atrás de que rave é perrengue, festival é perrengue. Qual foi o maior que já passou? Rave é um lugar hostil, mano. Isso é a palavra do Carlos. Maior perreio. Acho que o maior perreio foi no Calimela, na Espanha, mano. Festival lá na Espanha, na gringa, só headliner, só os melhores do mundo, só headliner infinito. Mas a organização tava louca. Aqui, né? Tipo... Tava foda, não tinha banho, não tinha nada. A galera da Parvati numa casa lá, e eu quis ser humilde, eu falei pro cara, não, eu fico na barraca de boa, tá ligado? Então os caras estavam numa puta mansa lá, eu fiquei na barraca com a minha ex-mina, na humilde, só que não tinha banho, não tinha rango. Aí uma hora eu falei, ô, deixa eu...
tomar um banho lá e acabei discutindo com o cara, tá ligado? Aí não me pagou, não sei o quê. Puta, velho, foi foda. Lá na Espanha, foi um perreio, assim, esse Caralho, festival. mano. Porra, então nem foi um perrengue engraçado, né? Geralmente a galera conta uns perrengues que a gente dá risada, o teu nem é um pouco mais triste. É um É triste. perreio, né, velho? Fui tocar lá mó longe e tal, tive dificuldade para tomar banho e etc. E para receber. Depois o cara me pagou, troquei ideia e tal, mas acho que foi o maior perreio. Agora, um perreio assim, cara, é tanta doideira, mano. Tipo, de quanto público, assim, passou assim. O Roger pergunta isso porque o Roger é um colecionador de perrengues. Sim, eu ia falar isso. Qual que é o perrengue seu aí, para eu ter uma noção assim da ideia Não, de então, perrengue? abre o leque aí, Roger. Vamos ver aqui. Na página 3, capítulo Tá, 4, um, seção dois. 2. O mais famoso é que eu fui esquecer. Eu fui de bonde para Goiânia, de Brasília para Goiânia, tá ligado? Que é uma distância, né? É tipo uns 300. Essa história é Eu fui para muito boa, Hipnótico. velho. Conta essa história de Fui para novo, mano, Hipnótico. por favor. Tô muito apavorado. Foi aí meu amigo Márcio. De bonde, assim, de ônibus, né? Que a galera, tipo, ah, vamos fazer um bonde da rei, aí você paga pra gente, certo? Tá ligado todo mundo que tem um bonde de rei. Aí a gente, vamos pra Hipnótica, vamos. A gente foi de ônibus, palco com a galera, fomos. Chegamos lá, curtimos muito a festa linda, como sempre. A organização da Hipnótica sempre é absurda, sempre top. E aí, o que acontece? Acabou a festa demorou uma hora a mais pra acabar. Porque o ritmo ia tocar no final, e porra, eu não falei, vou perder o set do ritmo, o cara é brabo, gosto muito do som dele, eu vou ficar. Ficamos, só que o que aconteceu? Quando a gente saiu da festa, a regra era uma hora depois que termina o som. Aí vai estar tá lá, vai estar tá a galera esperando para ir embora, né? Aí eu e o Márcio saímos da festa, os meninos foram pro carro, né? Eles foram de carro, foram sábios, e eu e o Márcio, cadê o ônibus? 300 quilômetros de casa, cadê o ônibus? Aí subimos uma ladeira desgraçada, subimos uma ladeira de cima, porra, aquela ladeira da Rapazão, 4S, depois de puta 24 que horas de pariu, festa. 25, foram 25, cara, a gente ficou praticamente começando até o final da festa. Caralho, E, mano, a gente subiu, desceu ladeira, cadê o ônibus? Aí ele ligando, a menina falou, não, procura não sei quem, procura não sei quem, a gente já foi, eu falei, como assim vocês já foram, velho? tinha que Como voltar de assim você já Goiânia foi? para Não, porque. Brasília. Oi? Isso, tinha que Era de voltar de Goiânia Goiânia para para Brasília. Brasília. Goiânia para Brasília. Aí cadê? Ah, gente, já foi? Como vocês já foram? Não era uma hora depois que liga o som, que a galera ia vazar? Ah, era, mas o horário era tal, não sei o quê. Conversinha vai, conversinha vem. Cara, para gente contar outro bicho, não achamos outro cara, já tinha vazado, todo mundo já tava vazando, tinha quase ninguém mais lá na frente. Eu falei, a gente se fudeu. Pegou uma carona ou dormiu lá? Cara, a gente teve muita sorte, mano. O Márcio levou um pouco a mais de grana e tal. E tinha aí outro moleque que também tinha sido meio que esquecido. O que a gente fez? A gente foi pra rodoviária de Goiânia. Todo sujo, fedendo, tá ligado? Com cara Um assim. croquetão. Sabe aquela cara pós-rave que a pessoa tem aquela cara pós-rave? Engraçado. Tipo, você tá feliz por dentro, mas destruído por fora. Eu não sei, você tá ligado? Cansadaço, destruído. Destruído, mano. Eu, pô, só quero a minha casa, um banho, um abraço da minha mãe. Só isso que eu queria. Cabuloso. Aí, mano, fomos pra rodoviária, tudo sujo, mano. Rodoviária de Goiânia, pra quem nunca foi, é meio que um shoppingzinho assim. Tem um porcelanatozinho, tem umas lojinhas. E a gente todo sujo, parecendo uns malucos, velho. No meio da rodoviária. De chinelo, o Márcio tinha ido com a camisa branca, a camisa dele parecia jogado bosta na camisa dele. E eu dos pés da cabeça, mano. Um croquete, assim. Porque tinha caminhão-pipa, né? No caminhão-pipa, você vai, volta, Goiânia é seco, aí sobe poeira, você croquetão, vai, tomar banho, croquetão. Croquetão, vai, de novo, é o ciclo infinito. Virei, tava um croquete. Enfim, cara, a gente deixou um cara que tava muito doido lá, tava olhando pro bueiro, assim, na rodoviária. Caralho, velho, eu tomei um negócio uma hora antes de acabar a festa, não sei o quê. A gente, meu Deus, véio, a gente tá... Acabou, enfim, resumindo, a gente conseguiu pegar um bonde com um tiozinho lá. E, mano, a festa acabou, era o quê? Era 9 horas, Afonso? 8, 9 horas? Foi isso aí mesmo, mano.
É, por aí. Cheguei em casa, era quase 2 da manhã, mano. Misericórdia, Nossa Quase 2 da manhã, Senhora, velho. velho. E no outro dia, Não segunda-feira. Cara, na feira. triste, mano. Foi um rolê difícil, mas conseguimos. Tá Conseguimos. vivo hoje para contar a história. História. Mas, velho, Não, mas você, né, você lembra com carinho, né, hoje. não confie em bondes. Não confie. Vá de carro. Moral Arranja da um jeito história. de carro. Mano, Não confie em bondes. teve uma vez que eu fui tocar na Áustria. Eu tinha acabado, eu, por exemplo, o cara me chamou para ir tocar na Áustria, e aí eu saí de casa, do interior de São Paulo, peguei o busão, fui para o aeroporto, do aeroporto fui para a Áustria, pousei na Bavária, né, na Bavária, encontrei o organizador, a gente pegou o trem para a cidade dele, tá ligado? Chegamos na cidade dele lá, depois de mó viagem, eu tava com mó jet lag, brabo, tá ligado? Cansadaço, 15, 18 horas de viagem do interior de São Paulo. E quando eu cheguei na casa do cara, tinha um copo com LSD puro. E eu já cheguei, já peguei um suco, já plum! Tinha acabado de chegar na Áustria, tá ligado? Tomei uma super dose de ácido lá na Áustria, tá ligado? Tinha acabado de chegar. Mano, cansadaço. Aí, mano, saí pela cidade com o cara lá, tá ligado? Tipo, tudo fazia eu alucinar demais, tipo, muito fora da casinha, porque eu não conhecia o cara, não conhecia a Áustria. Super jet lag, tá ligado? Tava, sabe, era aquela hora que você só quer ir dormir. Então foi Sim. uma experiência muito louca, mano, assim, muito, muito diferente, tá ligado? Subimos um morro lá, assim, caralho, várias viagens muito doidas, assim. Foi um perreiozinho. Que hoje eu tenho saudades, tá ligado? Que tipo, foi massa pra caralho, mas foi meio perreio, foi doideira. Imagina a cabeça do cara, mano, cansadão, num país totalmente novo. Realmente novo, não conhecia o cara, tá ligado? Não sabia. A língua Nossa. totalmente diferente, né? O cara fala inglês, né? Mas foi muito Por um doido, mano. português já é difícil comunicar ali, Experiência quando tá doida. nessa situação. É delicado, né, mano? Porque é isso, a gente. Nosso trabalho, né? Até então, tô em casa, eu recebo uma mensagem. Ah, beleza, você vai lá para a Áustria, tá ligado? Você não sabe quem é. Mas os caras eram gente boa, tranquilo, foi massa demais. Foi uma experiência totalmente fora da casinha, assim, Né? E dos incomum. países que tu já conheceu por conta dos teus projetos, ô Diogo, qual foi o que você mais se surpreendeu? Falou, caralho, que bagulho diferente, mano. Nunca pensei que ia viver uma porra dessa, uma parada dessa. Qual foi o país que mais chamou a atenção nesse sentido? Ah, mano. Ah. Japão, né? Ah, pode crer. Japão Totalmente e diferente. Noruega. Japão e Noruega. Como é que é o São público mais. japonês, mano? Os japoneses, eles são muito, muito, muito felizes, tá ligado? Muito pra cima, fantasiado. Eles são engraçados, eles são doidos mesmo. Eu acho que deve ter um japonês e o japonês da rave, tá ligado? O japonês da rave, Caralho. isso é muito. E aí, é tudo muito diferente, né? As paradas do país, mano. Tudo assim é muito. Parece outro mundo. A Noruega, assim, Noruega também, mano. É um lugar que eu. Nossa, parece que está dentro do computador, assim, cada cor. Tudo que você vê assim é muito diferente do nosso, entendeu? Só Vibração da pedra, qualquer lugar que você olhar, você fala, mano, isso é diferente, tá ligado? que da hora, Bem velho. diferente do nosso, assim. Imagina tocar uma festa e de repente você olha pra cima e tem uma aurora boreal, tá ligado? Lá é possível. Mano. A Noruega é muito forest, mano. Nossa. E o pico que eu toquei lá não anoitece, tá ligado? Uma semana durante o dia, o festival Midnight Sun, sem anoitecer nunca. O pico muito místico lá. Uma ilha no norte da Noruega que não anoitecia nunca. Você não sabe se passou um dia, 2 dias, tá ligado? Muito doido. E o mano, e o público, E eu fico mais perguntando dos marcante, com públicos esse certeza. Foi o mais marcante, acho. cara, Imagina. imagina, tu vai num pico, tu vê assim, pô, tá sol. Aí daqui 30 horas, sol de novo. Sol. E teu corpo de Continua brasileiro sol. esperando anoitecer para dormir, fala: "Caralho, que hora que eu vou dormir nessa porra, mano? Não tem não." Aí o corpo não fica tanto cansado, entendeu? Essa que é a brisa. Sua mente não.
não computa que está na hora de descansar, que está à noite, então você fica ali, você não sabe se passou um, dois, três dias, mano, é muito louco. Aí, como que eu vou ver o line-up? Como que eu sei que horas eu vou tocar, velho? Não sei se é de manhã, se é de tarde. Cara, uma doideira. Tem que botar pra despertar ali. Bem frio, mas tá sempre sol, assim. Caralho. Deve ser uma experiência muito gostosa, né? Como é que esse pessoal... Cara, é muito diferente esses povos, tipo, japonês, ou norueguês, até em outros lugares que já tocou fora do Brasil. É muito diferente como cada um recebe o Psytrance, assim... É muito diferente como cada um recebe o teu som. Quando os vai receber mais introspectivo, uns vão receber de uma forma, sei lá, até mais dançante. Você acha que... Oh, com certeza, mano. Com certeza. Cada pico tem uma pegada, tá ligado? Tipo, no Brasil, a galera gosta muito de break. A galera gosta de break. A galera gosta de... Que vem um break louco, que vem aquela volta master. Mano, na Europa, a galera não gosta muito disso. A galera gosta contínuo, tá ligado? Gosta seguidão, seguidão. Até você leva até um tempo para se ligar, mas quando você se liga, que é isso, mano. A galera no Brasil gosta de break, na Europa a galera não gosta. A galera prefere seguidão. Som reto, né? É, mais reto, mais. Tipo, a energia ali sempre sem oscilar. O Brasil, a galera. Aí. Tá é desse jeito mesmo. Ali tá sempre assim. Né? É, pra te falar que. Surfando... Pra ser sincero. Pra ser sincero, eu sou fãzão desse chutão de 3 metros, hein? Ô, bom demais. É, bom demais, eu já né? Deixo com fé. É, Zé, diferente só, né? Não tenho... Eu gosto também de fazer break, tá ligado? É massa demais fazer uns break louco. Sim. Tá ligado? Pra produzir é muito massa, mas muitas vezes se você tocar muitos break, tá ligado? Pode ser ruim, né? Quebra imersão, eu acho. Ô Dioguinho, a galera aqui no chat adorou esse nosso assunto, mano. Aqui, ó, o Renatinho Brito, nosso parceiro. Vou antes de mandar essa pergunta aí do Jovem Santos, ele perguntou aqui se a galera no Japão usa Oakley, mano. Porque isso aqui é uma parada muito brasileira. Oakley, qualquer estado do país que tu vai. Acho que usa, mano. A galera usa. A galera só não. Acho que não é muito viciada no Oakley lá, mas acho que a galera usa, sim, normal. A Oakley deve ter no mundo todo. Não, mas não é igual aqui. Nenhum país não, tem a galera com guarda-chuva no front, assim. Não. O Brasil já adotou a Oakley na parada. Pode crer. Nem nos Estados Unidos também não tem. Só. Eu sempre tiro essa dúvida, mano. Focado no mercado brasileiro, mano, porque a galera gosta. E não é de hoje, hein, mano. Eu lembro quando eu era bem moleque, tinha uma febre braba da Oakley, assim. Tinha umas lojas da Oakley em São Paulo. Curioso. Caro pra caramba, mano. A galera guardava toda a grana pra comprar aquela porra. Sola de pneu de caminhão. O Rajahan, inclusive, num dos álbuns dele, ele tá usando um Juliette, né, mano? Tem o álbum do Rajahan que tá com a blusinha assim. É, que nas antigas teve uma época que era bem famoso mesmo, bem moda, Juliette e tal. E aí perpetuou, acho que no Brasil, assim. Sim, até o Raja hoje... dava óbito. Juliettezinha. E eu só já progredindo, que como eu tava te falando, Diogo, a galera se amarrou nesse assunto das tuas experiências fora do país, cara. O Jovem Santos, ele tá perguntando como é que foi a experiência do Molden. Lá na Kuraski Molden é um dos festivais que eu quero muito conhecer lá fora. Só coisas boas que eu ouço falar de lá. Como é que foi essa experiência? Boa, eu toquei 4 vezes lá, mano. Graças a Deus, tive essa oportunidade de tocar 4 vezes lá. Primeira vez que eu toquei era o palco normal. As outras 3 vezes que eu toquei já era aquele stage freak, tá ligado? E as 3 vezes eu toquei do lado direito. Sabe, tem dois stages, não sei se já reparou. Aquela mega, aquela nave, e tem duas cabines, assim, né? Aqui, ó, duas cabines. O cara tá tocando aqui... Quando falta 1 minuto para terminar, o stage manager vem, ó, falta 1 minuto. Você entra aqui nessa outra cabine. Mano, é animal, porque você monta o live tranquilo, sozinho, de boa, você tá montando tudo ali. O cara tá tocando lá, você não tá ali em cima do cara que tá tocando, não tem o perigo de tirar o cabo dele, tá ligado? Então é bem confortável, assim. Bem confortável mesmo. Pra quem tá vendo, isso, a gente tá no cantinho do palco, a galera não tá te fritando muito. E o festival, ele é muito imersivo, muito psicodélico, aquelas caixas muito brabo, a hora que entra o som, você fala, caralho! Nossa, pra quem tá acompanhando as imagens, cara, olha isso, mano. Nossa senhora, mano, eu quero muito ir, cara. Eu tenho vontade de ir, mano.
O Molden é foda, é um dos lugares que mais inspira o cara para seguir. Se você toca no Molden, acho que você segue fazendo 10 anos de som. Já Caralho! inspirado pro que tá, né, cara? Olha o fogo saindo ali no fundo, cara. Inspira, velho. Você vê um mar de gente assim. Vê um mar de gente assim, tipo a unidade assim, a pista, parecia um mar assim, ó. Você É, eu vi uns. vê a galera lançando. Teve uma Eu vi vez uns. que eu vi a galera. Nossa, quando eu saí do set, a galera tava muito louca, assim, tava uma energia muito doida na pista, mano. Eu falei, caramba, os caras Quando você tocou no Molden, você, tipo, depois você tocou, você foi pra pista pra sentir a festa também? Nossa, o Modem é o lugar que, mano. Como que não vai, né? Teve vez que eu fiquei, acho que uns 2 dias na pista, assim. Se tem um lugar que eu fiquei muito na pista, foi no Modem. Caralho, assim. Curti bastante. Eu Que é acho que muita te dá sonzeira, é muito é. confortável, tá ligado? É muito gostosa a pista, mano. Nossa, muito redondo o som. Muito massa. E é sonzeira sem fim, né, cara? E é É, só gente. E é só gente violenta e psicodelia comendo e alegria no coração, família. de dia, dormideira, assim. Cê, tem um estilo de som que eu falo que é tipo Molden Style, tá ligado? É tipo um Twilight de Morning, assim, né? Aquele som bem trippy que. Os caras tocam de dia lá, tá ligado? De manhã, assim, é um som estilo Molden mesmo, assim, né? Meio Jump Um Street, cara que né? eu sinto que é muito. Drip Drop, Jump tá ligado aí? Street é o cara, meu parceiro. É Molden Jump Street é Style, brabo. né? Bem. Mano, um cara que eu sinto que é muito Forest meio morning, assim, eu sempre falo isso, que é o Nautilus, mano. Que O eu vejo. Nautilus é louco, hein? É massa. Bem Cara, eu acho que característico seria um Forest. Eu acho Forest meio day, assim, tá ligado? Meio. Uma coisa pra tocar meio de manhã, tá ligado? Um passeio no parque, tá ligado? Parque florido, assim. Ele é um Vê se eu cara, passeio ele é no bem pântano hippie, ou passeio tá na Floresta Encantada. ligado? O Nautilus é um moleque bem humildão, bem hipão, assim, tá ligado? Ele é muito tranquilão, e o som dele combina muito com ele, tá ligado? Tem muita vibe dele, assim, gente boa. Bem, Pô, daí eu bem saio. floresta, né? Os barulhinhos. Quem Sim. gosta muito Ah, do o som do sapinho, Nautilus pá. é o Shame, o Spiral Life, ele ama o som do Nautilus, ele sempre fala, tá ligado? É o tipo de forest que ele curte é aquele. Parada meio alegre, meio É, foi o primeiro som de Forest que eu passei a macio, né? curtir. É, aqueles Ele tem sons de a. Ele macaco assim, tá ligado? tem Bem. essa linha dele ali. Enquanto. Gosto de fazer um paralelo bem interessante. Tipo, você pega o Jangada Mungara, que é um passeio num pântano violentíssimo, Ácido puro. ácido puro. Aí você pega o Noxus, que é uma coisa meio. Tá ligado? Floresta Encantada, os sapinhos, os macaquinhos. Diferente. É, o Forest é bem abrangente, né, mano? Bem abrangente. Eu acho que, mano, na minha visão, é tipo a evolução do Goa. É tipo o Goa, o Psytrance Levantar puro, o mesma Goa. potência. É tipo o Forest, eu acho, sim. Cada um, por exemplo, tem muito a inspiração de cada região, né? Por exemplo, na Grécia, eles fazem um som mais corrido. A escola grega, na Noruega, na Escandinávia, eles fazem o som mais ali. Scando, que chama, né? Mais brutal, mais melódico, os bass mais weird. Até Alemanha metal tem mesmo isso, ali. metal, né? Mas Inclusive, depois tem isso, não. essa Então, característica assim. dos beijos de ver, então, é uma das paradas que eu mais gosto no Forest, assim, mais experimental. Acho muito do caralho, velho. Então, e o Brasil bass, né? Que hoje tá muito forte, tá ligado? O Brasil style também. Porque eu acho que a característica de cada som, de cada localidade é meio que natural, assim, surge pelas necessidades natural ali. A galera dança mais, dança menos, mais mental, mais não sei o quê. No Brasil, a galera gosta de um bass gordo, gosta do grave, tá ligado? E gosta de dançar. Então, é uns bass weirdzão, o som para frente, né? O som bem pista, né? Esse tipo de forest que tá nascendo brasileiro. Sim. Ele é um forest weird. Pisteiro, né? É power, né, Galera cara? do É power. Brasil, Power. Eu sou É um suspeito para forest falar que bem eu gosto demais. energético, assim. Mas acho que, Bem tipo, tanto o Fulon BR, o Forest BR, o Dark BR, até o Hightech brasileiro, ele é sempre muito para frente, cara. Ele é sempre muito para frente. Tipo, a gente vai pegar das coisas. O brasileiro gosta muito de dançar mesmo, é muito, muito. Sensação corporal de Sim. dança. É, porque, tipo, eu acho que puxando um paralelo com meditação até,
Tipo, cada país vai ter sua forma de poder botar aqui testes para editar, né, dentro da pista. Eu ouvi um documentário, sempre falo desse documentário, que ele vai falar que até o Osho fala disso, sobre meditação ativa, né? Com que através de dança, de mover seu corpo, você consegue também atingir o estado meditativo. Enquanto que outros países, sei lá, atingiram essa forma de meditação, essa forma de transe, né? Bem claro, transe. Já tive essa forma de transe através de outros aspectos, e acho que isso muda muito o som de cada região, né, mano? Acho que vai mudar Exatamente. bastante. Exatamente, que molde, exato. Os escandinavos são mais introspectivos, né? O brasileiro ele é muito comunicativo, né? Mais para fora, né? Os escandinavos são mais para dentro, mais esse cara mais centrado, né? Então o som é mais introspectivo, assim. Eu conheci Bota. os caras do Derango, mano. Assim fui meus ídolos, eu tive a oportunidade de ficar amigaço, tá ligado? Conhecer, ficar brother. Muito louco. E o cara é quietinho, muito tranquilo, assim. O som tem tudo a ver com ele, tá ligado? A parada muito doida, assim. Sempre tem a Sim. ver, assim. É muito louco. Você acha que cada som leva a personalidade de quem produz ele? No seu som, você imprime Tem como. muito isso também. É, tem a ver, né? Tem a ver com a pessoa sempre, né, mano? Com a energia, né, velho? Né? Sempre vai, né? Ter a ligação com o interior da pessoa, Sim. parada, como você se sente por dentro muda como você está por fora, muda a realidade interna, muda a realidade externa, né? Então, como a gente está por dentro, eu percebo no som, quando eu mudo, o som muda, tá ligado? Eu percebo isso. Quando você tem isso, quando você muda de atitude, o som muda. Muito louco isso. Sempre Que da reflete. hora, né? No rock and roll foi sempre assim, falando de Beatles, né? Até no começo eles eram tipo aquela coisa mais sweet, mais adolescente, depois The Helter Skelter, teve umas coisas mais agressivas e tal, por causa que era uma fase mais revoltada deles. Veio a Ou até pega psicodelia, mesmo. veio a televisão, tudo ficou colorido. Antes era tudo preto e branco, né? Até o som ficou mais colorido. E a música é muito isso, é muita verdade que você está vivendo, que você passa através do teu som. Com Tipo, a tua realidade. certeza. Sim. É. E a gente se Acho que é. identifica, né? A gente se sintoniza, né? A parada é quem gosta que tá sintonizado com Legal do essa vibe. Psytrance é isso, né, cara? Porque por ser uma música subjetiva, não tem nada muito literal para absorver. É uma parada que, sei lá, o cara de Hong Kong pode fazer um som que, sei lá, o cara ali na Bolívia vai conseguir interpretar uma parada e o cara dos Estados Unidos também, ambos vão ter as próprias assimilações a partir das suas próprias vivências, né, de forma individual, extraindo do mesmo som, da mesma fonte, cara, que é o Psytrance. Eu acho isso um É, eu bagulho pego até mágico o. e que torna o Psytrance tão grande, né? Tem festa no mundo todo dessa porra, velho. Isso é muito da hora. Exatamente. Aí a galera é conectada no mundo inteiro, tem um pouquinho, a galera é tudo parecido. Você vai a qualquer lugar do mundo, a galera é igual, velho. A galera gosta de fumar um tabaquinho, a galera gosta de. Ligado? É a mesma vibe, mano. A Cada um tem galera sua mais de característica. boa, né, cara? A galera de boa, quer conectar, tá ligado? Quer curtir, quer se divertir, né? A galera quer se divertir, né? É, isso é louco, né? É uma tribo do mundo mesmo, é por sintonia, né? Galera sintonizada. Galera se reconhece, né? Massa. É uma Massa, parada que muito foda. lembra que todos nós somos humanos, né, cara? Independente. Uma parada que eu até falo no começo do podcast, só que acabou evoluindo o assunto, eu não acabei falando. É uma coisa que sai muito louco. Que você fala, ah, tudo meio parecido, tudo meio de boa, que quer curtir e tal, mas acho que é porque a galera que deixou um pouco essa âncora do ego meio que pra trás, tá ligado? E conseguiu se conectar com uma coisa que é meramente humana, tá ligado? Enquanto tem muita gente que é muito, vou botar assim, egocêntrica, muito presa ao ego, ainda que não consegue enxergar essa igualdade, vai enxergar, ah, eu sou maior, minha nação é maior, tá ligado? E tudo isso é a porra da âncora do ego. Enquanto, tipo, o Psy poderia ser emprego para desapegar dessa porra e a gente consegue sintonizar mais facilmente. Exatamente. Exatamente, exatamente. Tem as ilusões, mas a essência ela é clara, né? A parada é essa, né? Amor, essa conexão, né? Muitas vezes a gente se sabota, né? De vez em quando. As É. pessoas, todo mundo, né? A gente tem várias experiências, né? E a gente vai, né, devagarinho, mas a parada é essa. Estamos sempre aprendendo e Evoluindo, né? desenvolvendo. Isso aí.
em contato com a sinceridade, né, cara? Eu levo isso muito na minha vida, mano. Pra mim, a palavra que guia a minha vida, mano, pra mim é sinceridade. Nada faz sentido se não for sincero, tá ligado? Tem que olhar pra dentro e enxergar o que, que é a tua verdade, mano. E tem muito a ver com isso que vocês estão conversando. Mas, ô Diogo, eu quero te fazer uma pergunta que foi, veio diretamente aí do nosso querido Edu, que também é um membro aqui do Boteco, mano. Ele ia bater na gente se a gente não perguntasse pra tu como é que foi essa experiência pra tu. Que, cara, ele conta pra gente dessa noite vivida por ele com, tipo, um brilho no olhar que, mano, eu pago um pau sinistro. Eu acho muito foda. Ele mostrou, inclusive, uma foto pra gente hoje, mano. Uma foto icônica, que foi da Parvati Night na última UP. E aí ele falou que foi um bagulho mágico, até comentaram aí no chat também. Eu queria que você... Desculpa, quem foi? Quem que é essa experiência? Quem é que te mostrou? O Edu, o Eduardo, do Boteco, e também faz parte... Teve mais cedo na... Ele curtiu muito essa noite? A última Parvati Night? Sim. O cara transcendeu, pô. Pô, puta noite marcante, mano. Primeira noite do UP ali, pô. Projeção tá virada. Pistão, brabo, nossa. Você lembra da sequência, como é que foi? É difícil, né? Com tanta festa que você já tocou. Ia tocar alguém faltou, tocou o Conf e o Dark Cinnamonte no lugar. Uhum. Acho que foi Vertical. Vertical, Atrion. Dark Cinnamonte e Conf. Conf. Depois eu. Bota fé, que noite, hein, depois mano? Depois de mim, foi com os funk, é. Pode crer. Caralho, Ave Maria. Que sequência, meu amigo. Foi louco. O combo. Lá com o Dark Cinnamonte, depois meteu live. Aí eu toquei depois do combo. Foi isso. Só. Vertical caralho. Abriu. Verticalzão abriu. Foi irado, mano. Nossa. Coisa linda. Ainda vou pegar uma Parvati Night nessa sim, vida. Sim, mano. Sim. É. Vai chegar vocês vão dia. Pegar, cara. Vocês vão pra dano, não, não, não vai ter mais, pô. Não vai ter mais. Como assim não vai ter mais? Não, os artistas vão tocar ainda na dana, só que não em sequência. Não vai ser uma Parvati Night, vai ser separado. Uhum. Sim. Mas o... Fareb, olha, pessoal, o Fareb, por algum motivo, ele não vai poder ir, né? Tirar o Fareb, eu vou tocar depois do Kadum. Sim. No Adana. Brabo também. O Bracadão é brabíssimo. O som que ele anda fazer, né? Foda, é fora de série, né? Coisa bem diferente, né? O moleque é foda, talentosíssimo, muito, muito foda ele. Sou fã do moleque, é brabo. Mas, ô galera, deixa eu só puxar aqui um assunto aqui. Né? A gente tá com 2h12 de podcast já, rapaz, caralho, velho. É tempo que não vai embora, né, velho? E, tipo assim, por mim a gente ficava aqui mais umas 5 horas, só que tem um micro detalhe, né? O Diogo, ele vai viajar hoje, ainda. Tá aqui segurando o homem. Tá ligado? Estamos alugando o homem aqui. E só pra gente já, então, puxar o encerramento, eu queria só antes falar uma coisa, né? O Diogo, queria só que você contasse rapidinho pra gente, cara, como é que vai ser o futuro dos seus projetos? O projeto do Halloween, do Dysfunction... O cara velho, o que você tem preparado aí para poder soltar e que você pode comentar com a gente? A gente pode esperar. Cara, o Dysfunction, eu meio que vou deixar ele estacionado por um tempo. Eu quero concluir umas etapas com Halloweens e o cara velho, o Brutamontes. Eu ainda quero dar foco no Forest por vários anos, assim. Quero fazer álbuns novos, lançar bastante música pelo Forest. Depois de um tempo, eu quero fazer mais música experimental, outros tipos de música. Mas o Halloweens mesmo, que é o principal, assim, né, que eu mais trabalho. É isso, eu tô, né, tem sido difícil esses 2 anos, mas devagarinho a gente está reentendendo a situação, se reestruturando. Então, se Deus quiser, eu vou montar um estúdio novo em breve. Consegui montar um estúdio um pouco mais estruturado. E aí começa uma nova fase, né? Vou terminar algumas tracks que eu tenho, assim, vou tentar lançar, mas é isso. Estou aberto para novas inspirações e criar música nova, seguir tocando, né? E é isso, mano. Um dia de cada vez. Seguir caminhando com o Halloweens e seguir conectando também com outras colaborações que forem naturais aí que rolar. Quando... com o Thiagão, com o meu irmão, com quem for.
É isso. Seguir com amor aí. São zero que não vai faltar. Cuidando, né, da saúde, cuidando da cabeça. Dá-lhe. E aí, da alma, né? E aí vamos equilibrando, que aí a paixão ela segue com saúde. É isso. Bota fé demais. Bom, já que a gente agora já estamos na parte final do podcast, a gente não pode encerrar aqui agora sem passar para a melhor parte do podcast, que é as indicações de música. As grandes indicações de música, parte mais esperada do podcast, que todo mundo gosta, menos o Roger, né, Roger? Você vai indicar Menudos. Afonso, eu abandonei essa zoeira, cara. Para de botar isso aí. Ela nunca vai perder graça para mim, Roger. Mas realmente, eu não gosto nada do som desse cara. Acho bem ruim mesmo. É muito alegre. Eu não podia perder a oportunidade. Eu não podia perder a oportunidade. Bom. Não é boa. Caralho, pronto, só queria dizer. Já que a gente vai para as indicações, então, Roger, já que você já se pronunciou, o que você vai indicar para a rapaziada aí? Cara, eu vou indicar um artista, eu vou fortalecer aí assim, uma vertente que é pouco fortalecida, que é o Psycore, né? Mando um sustando muito Psycore de novo, eu voltei. Eu acho uma delícia também. Mas eu vou indicar uma track do Mano que se chama... Do Mano que não é humano, porque ele é inumano. Vou indicar inumano. My religion is not commercial. Minha religião não é comercial, em tradução livre. Muito bom. Príncipe da Paz, é isso aí, é nóis. Essa track é absurda, ela é levemente perturbadora, mas ela é muito, muito doida. Acabou, Mozo. Tem na internet essa track para ouvir? Quero escutar. Tem. Vou colocar. Tem no SoundCloud, mano. Eu acho que no Spotify também. O Inumano é muito brabo, mano. Eu acho o bicho muito bom e é o cara que tem sido mais valorizado na cena do Psy. Massa, massa demais. Bom, hoje eu não vou ser o último a indicar, eu vou falar a minha indicação agora, porque o podcast meu faço o que eu quiser. E eu vou indicar... eu vou indicar uma track que eu escutei na Dark Sessions, foi uma PBTzinha que rolou aqui em Brasília há alguns dias, que tava eu e o Thales, eu fui passar meu aniversário lá, inclusive, hein? Nossa, rolezão demais. E tava lá, né? E, pô, tinha uns DJs que eu queria ver, a Ares é uma produtora aqui de Brasília que eu acho o som dela muito massa, ela é produtora de Forest, inclusive, quem não conhece ela, vale a pena conhecer. Mas teve um mano que tocou, mano, que é o Pax de Oro. E, cara, ele tocou, mano, um set fudido, velho, fudido. E uma das músicas do set é a Soul Provider do Alcobata. Mano, muito boa essa track, é muito boa mesmo. Quando eu escutei essa track, eu fiquei, porra, que track fudido, velho. Eu gravei essa track, eu mandei pro bicho, eu falei, mano, que track é essa daqui? Aí, essa vai ser a minha indicação de hoje, Soul Provider Alcobata. Nossa, sonzeira. É, sonzeira demais. E você, Thales, o que você vai indicar aí? Cara, eu vou indicar um EP, cara, de um artista que eu acho que eu já indiquei em algum outro boteco, mano, mas eu vi que hoje a gente tava conversando sobre os artistas brasileiros que vêm numa crescente muito grande aí, né? Eu queria dar essa moral pros artistas BR, um artista que eu gosto muito do trampo dele, mano. Já escutei esse EP algumas várias vezes, que é o EP lançado na Green Records, né? Que é o We Take Fun Very Seriously, que é do Acid Trix. Aí ele lançou em 2020, né? Vou botar hoje, aqui o nome na casa, tela. Aniversário dele hoje. Parabéns, Mineiro. Ó, feliz aniversário! Vamos dar um presente pro cara escutando o som dele, porque eu vou falar pra vocês, é sonzeiro. Ah, ele tem uma track, que eu vou até pegar o nome aqui, que eu gosto muito, que tem uma pegada um pouco meio jazz, assim, que é a primeira do EP, que é It's Just a Ride. Mano, essa track é fenomenal, eu gosto demais dela. Tem uma intro muito diferenciada, se é que podemos dizer assim. Então, mano, vale a pena escutar também. Se tu tá escutando a gente até aqui, no episódio do Halloween, com certeza tu gosta de Forest. Então, mano, indicação pra tu vai gostar. Vai lá escutar. Ali, é isso aí. E você, Diegão, o que você vai indicar pra rapaziada? Mano, tava pensando aqui, velho. Mas, ó, vou te falar. Não é porque o meu aluno não, mas o moleque é brabo, mano. Vai chegando. Não sei a música exatamente, qualquer música, mas o projeto chama Visual Ears. Não sei se vocês já ouviram falar. Eu não conheço. Escreve aí, Visual Ears, orelhas visuais. Visual Ears, projeto brabo.
Moleque muito humilde, muito gente boa, muito legal, muito talento e amor envolvido, mano. Foi muito massa as aulas com ele. Moleque é talento puro e vocês vão ouvir falar bastante ainda dele, com certeza. Massa. Nova geração vindo forte aí. É. Base vem forte, família. Tá ligado. Eu posso falar mais um? Pode, claro, por favor. Quantas quiser. Coruja Live, mano. O moleque é brabo, hein? Esse, na nova Coruja Live. Também. Coruja Live. Puta sonzeira, mano. Coruja Live. Gostei do nome. É. Daquele jeito. Mas Coruja escreve assim mesmo ou tem alguma coisa diferente na escrita do nome? Acho que é assim mesmo. Acho que é assim. Gostei do nome dele, porque o nome do meu projeto é Sariema, e dá pra fazer, ó, Sariema versus Coruja. Toma! É mais forte, é. Pega um lobo guarado aí. É, aí tem que arranjar. O Visual Easy, ele é do Paraná, acho que ele é de... Eu não lembro qual a cidade dele, e o Coruja, ele é de Imperatriz, do Maranhão. Massa. Caraca. Galera espalhada pelo Brasilzão, só mandando aquela sonzeira. Sempre. Nossa. Bom, mas é isso, rapaziada. Depois dessas indicações mais do que brabas para todo mundo aí sair desse podcast já lançando o play, eu quero agradecer a todo mundo que ficou aqui com a gente até o final, né? Agradecer aos casters, agradecer ao pessoal do chat que aguentou aí essas 2 horas e quase meia de podcast. Foi muito satisfatório para mim. Eu fiquei muito feliz do Diego ter aceitado esse convite para gravar com a gente. Eu sou muito fã do projeto dele. E agora, depois de ter conversado com ele, agora eu sou fã da pessoa dele. Então, é isso. Somos dois de coração, mano. Muito, muito legal isso aqui, cara. Trocar essa ideia, vocês são massa demais. É isso, né, mano? Amor envolvido. Só coisa boa, mano. Só coisa boa. Parabéns aí pelo trabalho, mano. Só gratidão, Diogão. Um prazer trocar essa ideia contigo, mano. Quando a gente ama parada, as coisas acontecem, né, mano? Não tem como. Sim. Pô, massa. Tava esperando o dia que vocês iam me chamar, velho. Da hora. Isso tava nos planos desde que a gente... Desde o boteco. Desde o primeiro dia a gente queria te chamar, mano. Sim, tava esperando só ouvir. Tamo junto, cara. Obrigado. E vocês, rapaziada, vocês querem dar um recado aí pra galera, passar alguma informação, a receita de bolo, não sei. Vai lá, eu só quero falar assim, Diogo, boa viagem, mano. Destrói a pista por nós lá, transmite essa sonzeira de pau. Valeu, obrigado, viu? É nóis demais, cara. Satisfação, mano. Abraço a cada um de vocês. Obrigado a todo mundo aí que tá aí acompanhando nós. Paz no coração de todo mundo, vamos que vamos, mano. 2022 chegando, é isso. Sai todo mundo. Bora, Diogão, que eu quero te encontrar nessa dana, mano, pra gente continuar esse papo, bater a partida. Vamos se encontrar aí em breve, pessoalmente. Curtir esse som delicioso na pista, simbora, mano. Gratidão mais uma vez, galera do chat, Diogão que compareceu aí, mano. Foi uma honra bater esse papo contigo. Valeu. Com certeza no futuro, mano, vai ter essa parte 2 pra gente colocar esse papo em dia, que falar de Psytrance é muito bom, né, mano? Eu, pelo menos, não vejo o tempo passar. É, então, exato. Quando quiser, é só chamar, mano. Tamo aí. Dale, boa, porra. É isso aí, velho. Então é isso, galera. Valeu demais. Nós vamos ficando por aqui. Um grande abraço no coração. Bebam água, comam frutas e até mais. Valeu. Beijo. Galera, tchau.